Saiu. Bora ver quem tá aqui. Poxa, aí sim, agora consegui arrumar. Vamos lá. Boa noite, galera. Ô, boa noite, bora aí fazer um. Opa, tá aqui com o som alto. Peraí. Destravar o celular. Ô, boa noite, quem já tá aí, Cati? Quem será que foi o primeiro a entrar aí, hein? Ah, Núria. Ô, salve, vamos jogar te bora, Núria. Ô, Rick TRP, ô, bora. Boa noite, salve. Josineia, salve. Boa noite. Obrigado pelos coraçõezinhos. Muito obrigada. Opa, chama eu. Vou chamar todo mundo, hein? Quem não tiver aí, já coloca também a exclamação aí. ID que vocês entram. É só colocar a exclamação aí. ID que vocês entram, galera. Coloca a exclamação aí. ID aí já entra. Peraí, deixa eu só fazer a sala. Entra aí pela exclamação ID. Oh, bora aí todo mundo. Ô, Júnior, boa noite. É só colocar aqui exclamação ID, vocês mandam convite. Mas boa noite a todos aí. Ô, bora que bora então, hein? É 3259-446 aí o código. 3259-446. Ô, Leonardo, salve, boa noite. Ô, salve, salve todo mundo. Bora, Bill, bora. Bora, tia. Bora, tia, bora aí. 3259-446. 3259-446. Quem for entrar pelo código. E já chega chegando, deixando os likes pra tia. Oh, já fortalece aí, joga no celular. Eu jogo no notebook. Eu jogo no notebook. Mas bora deixar os likes pra tia. Ô, oh, Kailaine. Por que você não coloca ranqueada? Posso colocar já, se quiser, nem joga aí. O negócio é vocês carregar, tia. Ô, bora aí, Júnior. Ô, Júnior, é só colocar exclamação ID aí que você manda o convite, eu aceito, que é melhor, que eu não sei adicionar esses números ainda, não. Então, até entrar e sair da live, daí você já entra a gente ali, ó. Não entrou ainda porque não estão vendo lá o número, ó. É 3259-446. Que se eu puxar ali já entra. Ô, aí, tia, salve. Como é que eu faço? Se você colocar a exclamação ID, já aparece o ID da tia. Daí você adiciona, manda aqui que eu aceito. Ô, nenê, boa noite, tia. Essa live é a melhor de todas. Ô, muito obrigado, nenê. Ô, salve, salve. É só colocar lá a exclamação ID. Ô, João Rodrigues, boa noite. Ô, Júnior, é só colocar o izinho para baixo, escreve o I, D, daí já aparece aí. Ou então você olha aí na tela da live aí, ó, do digite notifica, aí é o. Como é que fala? O número aí da tia. Olha lá, já entrou um, tá vendo? Então, se não entrar agora que tá aqui, ó, daí entra na próxima, beleza? É que já entrou aqui, daí eu vou puxar quem tiver aí já escrito aqui, ó. Quem mandou aqui dentro já entra. Bom, obrigado pelos likes aí. Bora aí, ó. Tô chamando aqui. Quem tiver que já entra, joga. Daí assim o outro depois entra e joga também. Bom jogando. Tem pessoas que não conseguem entrar, né, pelo ID. Ô, Kailane. Ô, já já vou jogar com a senhora. Obrigado, Kailane. Obrigado pelos likes também, quem tá deixando. Ajuda aí nos likes aí pra bater as metas. Pelo menos lá na. Ai, qual o nome? Ah, esqueci o nome, deu branco já que eu lembro. É o nome de. Como é que fala? Urxa! Visualizações. Eu não posso perder a coisa de visualizações. Tem que ter os likes, porque ele vai longe. Mas bora aí, falta mais um. Vou chamar de novo, tá vendo? Eu começo e chamo. É que às vezes a pessoa saiu lá pra jogar, daí entra no celular, quando vê já era. Tem que ser ninja. Aqui tem uns ninja aqui que joga. Se deixar jogar todas as horas que vai a sala, eles entram. Bora aí, todo mundo. Bora colocar exclamação ID, exclamação notifica, exclamação 75 para tirar uma estrelinha aí. Bora fortalecer a live. Bora chamar um amigo também para entrar e ajudar a tia aí mais para frente aí, bater os 48K. É só ajudar a tia que a tia vai embora, vai longe. Vamos aí então, hein?
chamar de novo, falta um só. Só falta mais um, galera. Só entrar mais um já era. Tem a bandida, tem o Coringa. O Coringa sempre tá aí, mas não entra. O Zuka tava aí querendo entrar. Cadê o Zuka? E bora deixar o famoso like pra ti aí. Ô Sérgio Lopes, boa noite, tia. Ô, salve, salve. Vamos aí todo mundo ajudar a tia, né? A tia agradece. Tem que tudo pra puxar meu celular, que às vezes ele trava. Tem até aí, eu tenho celular que trava, não é só? Ô, bora, falta mais um, ó. Aquele ali tá sentadão na cadeira. Oi, vida boa. Ô, vida boa. Poxa, é vida boa. Ó, falta só um. Senão nós vamos nós três, só daí entra um aleatório. Vamos nós três, senão eu vou ficar chamando que não entra. Daí a turma fala, tia, a senhora não chama eu. Chamo sim, a turma não quer entrar. Ah, filho do Bill. Ô, filho do Bill. O filho do Bill tá jogando. Ah, entrou aí o Polly. Ô, aí sim. Bora todo mundo aí jogar. Vocês querem ranqueada? Já? Eu ponho ranqueada aqui, tá? Vou pôr ranqueada. Se alguém quiser jogar ranqueada, qual que você quer? A CS ou a BR? Quem quer a CS, põe um. Se quiser a BR, põe dois. Bora aí, vou esperar vocês colocarem aí. Se alguém quiser jogar ranqueada, me pediram aí. Mas tenta uma, não der certo, nem volta pra normal. Quem vai querer a CS, coloca um. Quem vai querer a BR, coloca dois. Bora aí. Oh, a CS é um, a BR é dois. Olha lá, o David aqui é já a um, a CS. Deixa eu jogar também, é só colocar aí, é mandar entrar aí, como é que fala? Coloca a exclamação e demanda o convite e a tia aceita. Você joga. É só colocar a exclamação ID, manda aí. Você parece o. Dois já quer um, a um é CS. Aí sim. Acho que ninguém vai querer mais, né? Já tem dois aí. Será que vai aparecer um querer dois ou dois? Sei lá. A CS, então. Vou deixar a CS, que daí assim já. A CS já tá aí. Bora então, nós aí? Que acho que não vai ter mais gente aí. Ô Luiz Henrique, boa noite, salve. É, quem for querer depois, aí a gente vai nessa aqui então. Vamos decolar isso. Vamos levar a tia. Essa é rápida, né? Essa CS é bem rapidinha. E deixa os likes aí pra tia, galera. Não esquece de marcar os amigos e os likes. Ô, bora todo mundo deixar os likes pra tia. Vamos ajudar a tia aí, subindo os likes. Não foi? Será que demora, né, essas pra entrar assim? Ah, o menino lá, só desce a ripa. É Josi? Acho que é Josi. Aqui tem menos coisa que eu, que todo mundo tem bastante. Essa aqui tem 124, 61, 35. O mais baixo é o meu, 19. Pô, mas boa noite a todos que estão entrando aí. Esse ano vai. Muito obrigado pelo carinho. Poxa, bora todo mundo. Agora no primeiro não compra, né? A gente só vai na faixa. Aqui lá vamos nós. Já vou arrumar ali o celular. Ai, não vi o cara ali. Eu morri largado, cara. O cara feio ali atrás de mim, não vi. A letrinha aparece em cima ali embaixo do cara lá. A gente não sabe quem é o cara, tá vendo, ó? Eu nunca sei quem é o cara. Nossa, ali tem um monte, não tem um não lá, ó. Nossa, o cara é ninja, esse menino é ninja lá, desce a ripa em tudo. Que é isso? Que isso? O cara desceu a ripa sozinho, o goleiro. Cara desceu a ripa em tudo, meu. Que isso? Deixa eu só arrumar minha tela aqui para mim poder ler os comentários. Preciso de equipamento. Também preciso. Opa, bora aí. Também preciso de equipamento. Aqui é ruim que eu tenho que ficar. Acho que dá pra comprar alguma coisa. Dá? Agora dá, olha. Eu não vi que dava. Tem hora que não dá lá. Opa, peguei uma arma. Vamos lá.
A hora que eu entro, a hora que eu dei assim, eu sorrisinha, depois eu começo a ficar melhorzinho. Cadê a tropa? Cadê a tropa? Tem a cara. Ai, mas deve ser a raiva do menino. Cadê? Como é que você vê que tá aí fora? First blood. Cadê o cara, William? Pera aí, William. Ó, veio dois. Ah, veio dois. Aí ferrou. Ferrou, aí lascou, gente. Ixi, aí ferrou legal. Deu uma ferrada da boa. Tem feijoada da noite. Tem o quê? Feijoada no norte? Ah, não, tem jacaré essa noite. Não tem essa sexta, não. Não, já Eu gosto. tirou, só tem a folha agora. Folha é bom. Preciso de equipamento. Olha lá, eu descoisei eu que não, eu tô jogando agora a coisa, daí você desfocar, eu não consigo comprar. Você desfoca bem na hora que eu tô jogando aqui, daí é fogo. Daí lascou, os caras tão descendo a riba, eu tô aqui só morgando. Não pode ser. Vai, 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 a Timmy fala, vai, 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 como é que eu escuto vai, vai, está desligado o microfone? É? O barulho lá, o fone de ouvido tá saindo, vai, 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 onde? Não é microfone? Não, o fone de ouvido, sei lá, agora já você me atrapalhou. First blood. Ai, eu acende a luz, Timmy. Tem jacaré essa noite. Ai, morri, cadê o cara tá ali atrás, só papai, eu não enxergo o cara. E onde tem? Tem jacaré essa O noite. Rodrigo deu risada. Tem celular? Ô, Rodrigo, vai, Tem fica lá que Rodrigo? o dinheiro. Vai, vou falar pra você onde Tô tá de o casa? Rodrigo. É, eu já ia falar pra você onde tá. É, fica Eu puxar achei que minha era o roupa. Rodrigo da live, não sei se É, não sei. Você fica falando besteira na minha boca que fazendo aqui, depois você toma. Ô, cara, é o Rodrigo. E aí, tá lá em cima da Jonathan, casa. entrou aí? Não ainda, tá? A gente não entrou ainda, não. Não, o Caladão? Ninguém entrou, pela não faz tempo que entra. O jogo. Não, é Nossa, cara, aqui tá bom, hein? Que goleiro quem desce tá aí pro pegando a jogo. gente é a Raquel. Raquel. Raquel, não tem mais. Esse roqueiro aqui é chique. Aqui, ó. Não, é Rick. Nossa, eu tô chamando ele de goleiro, não é nada. É Rick. GF0. Sei lá, acho que é isso. Eu chamo ele de goleiro, o que que é isso? Tem jacaré na Ei, também. vai morrer, meu. Duas vezes, não, pode comer. Ixi, morreu um. Qual que é a cidade que eles moram? Você perguntou a cidade que eles moram? Não perguntei. Pergunta lá se eles moram fazendo esse preço aqui. Pô, dia calor. Hoje tá gostoso. Não pergunta pra eles conversar. Vou conversar, eu tenho que prestar atenção que dá meio que daqui a pouco eu não jogo. Ô, marido, socorro, boa noite, salve. Ô, Vou boa gravar um noite. minutinho só. Vai travar um minuto, gente, o cara vai mexer no Tem jacaré micro-ondas. essa noite. Cadê a arma que eu gosto? Achei. 4% só. Do quê? Do curso, porque o dia inteiro é 4% concluído. Ele tá achando ruim, então vai tirar. É, tá, ele aprende, ele tem a mente boa. O único que atrapalha é as conversas de fora. É, o que Ele atrapalha. fazendo live lá. Ainda atrapalha, ainda. A gente tá aqui, ainda atrapalha. Quer dizer, tô no meu espaço, tô Tem atrapalhando. Oh. jacaré essa noite. É, tem jacaré. Você vai ver o jacaré essa noite. Cadê a tropa? Perdi. William, você faz, você desfoca. Eu enxergo tudo que tá em volta de mim, William. Eu enxergo luz, eu enxergo parede, eu enxergo tudo, até a porta. Paredes. Desfoca que eu sou ruim de concentrar. Para de fazer essas mãozinhas, William. Ai, tô morrendo, não sei. Eu tenho a televisão, o negócio tá travando, William. Nossa, William, tô chato. O William é chato, gente. Pensa uma pessoa, ele, esse aí vai ficar um velho chato. Se é novo, já tá chato. Imagina a hora que ficar velho. Perdi a meada. O cara desfoca, hein? Isso é fogo, William. Nossa, o William tira eu para dar. Essa é nova. Tem jacaré essa noite. É que eu fui no show do meu sobrinho. Ele canta música. Que tem alguma coisa. Tem cabaré essa noite, acho. Daí eu cantando, sai assim. Eu falei para ele: tem jacaré essa noite. Ele deu risada. É que se eu estivesse cantando aí os outros filmando, ia sair, tem jacaré essa noite? Tem, a mulherada já era risada. Essa é nova, é a música, tem cabaré essa noite? Eu falei, tem jacaré essa noite? Quem é novo na live? Fala quantos você tem de assim. Quem é novo aí na live? Qual a idade de vocês? Fala pra eles deixarem no chat quem que é novo. Quem Quem que é mais novo? não tem nem uma semana que conhece você ainda falando. Pergunta aí. Quê? Pergunta quem não conhece você nem uma semana. Eu falo assim, Calma aí. deixa um eu aí no chat. Quem que deixa eu o quê? Eu? Quem é novo aí na live? Coloca no Ah, chat quem é quem é novo. novo deixa um eu na live? Nossa, Eu não. já ia falar quem é novo, eu já deixa um pix na live. Preciso de Oh, equipamento. preciso de um equipamento, isso é chato.
Will Stress, famoso extra. Extra, extra, é o William. O Léo famoso extra. O Léo famoso extra. E o estraga. Ele estragou. Eu tô mexendo no Instagram. E aí, pessoal, siga assim. O Instagram tem que seguir a Tieta, galera. Socorro, não. Eu tô morto, você só seguir como? Opa, corre, galera. Ah, corre, não. Tá vendo? Ele sempre distraindo minha cabeça. Eu tô falando, corre, galera. Não é pra correr, gente. É pra jogar. O Will atrapalha minha mente. Aí, agora eu não subi nem na escada. Minha cabeça, ele meia hora que fica aqui, nem meia. Três segundos. Ele deixa minha cabeça. Ah, eu não consigo nem subir na cadeira. Na cadeira, não. Na escada. Ele perturba minha mente, gente. Nossa, ele é fogo na roupa. Onde que o cara tá dando tiro, que eu não enxergo o cara? Vou morrer no gás. Double kill, vou dar... Triple kill, da onde? Ah, vou descer, vai vir o gás, que eu vou morrer no gás. Apesar que morrer, como é que ela tá morrendo? É pro gás, pra... Ah lá, quando eu fui tirar o cara já desceu aí primeiro. Onde que tá o cara? Nossa, tá difícil, ó, Luiz Toninho. Cadê a música de fundo, tia? Coloca um piseiro aí. Ah, eu não sei colocar. Ô, oh, bora aí, todo mundo. Pois é, né? Pois é. A Maria. Maria do Socorro. Nossa, o cara desceu a ripa em três. Deve ser aquele menino. Bora então, hein? Bora jogar mais essa daí ou vocês querem... Anormal, quando vocês fizerem anormal, vocês falam, tá? Beleza? Quem quiser anormal, só avisar que a tia tira essa pra normal. Põe a boiar. Não, a bermudas. Ou oh, bora aí quem quiser a boiar. Boiar não, a bermudas. Boiar é que nós vamos fazer agora. Se não tiver gente pra jogar, entre vocês mesmo, tá? Vou tirar aqui essa que eu vou ser essa. Acho que tu já tem que pôr CS, senão não vai. O código. É 34 14 246. Quem for entrar pelo código, tá aí. Agora, se for ali, eu já puxo ali. Quer entrar aí? Bora, então. Entra aí. Agora, nós vamos jogar CS. A Loli. Bora, todo mundo. Tem dois, acho que são parentes. Aí, já entrar. Termina tá ninja. É isso aí, galera. Tem que estar ninja. Bora jogar. Quem é novo aí, galera? Deixa eu... Ô, Luiz. Normal. Sou eu, a Josi. Ô... Cadê a Josi? Acho que você jogou na outra partida, não foi? Ô, aí sim, Matheus. Boa noite. Salve, salve. Comecei com uma CS que pediram. Vamos jogar uma CS agora, depois eu vou normal. Tudo certinho aí, Matheus? Ô, Maílson, chama eu na próxima, tia. Ô, eu entro aí no... Exclamação, aí daí manda o convite que der é mais fácil. Ô, notifique aí. Cadê? Não, mas agora acho que não compra. Não vou comprar nada, agora vai sonar. Eu preciso correr, que eu fiquei parada aqui, acho. Ah, o William ligou lá, já pensei que não tinha ligado, então vai travar. Tem DCR pra nenhum, né? Um dia eu consegui acertar um aqui, mas não sei, foi sorte. Porque a turma aqui é ninja do outro lado, meu. Não parece que eu não sei, meu. Aí eu não consigo sair lá fora. Nossa, tem dois. Ai. Tem dois, cadê o outro? Cadê a arma aqui? Carrega. Cadê a bateria de papapá? Quero double kill. Ô carinha. Se tio alguma coisa, Deus. Double kill. Tá pra cá o cara. O cara tá pra cá desse lado. Corre, tio. Corre, tio. Tá moscando, tio. Tá moscando. Vai morrer, marvado. Vitória. Levaram aí. Vitória. Levaram. O cara levou. O tio aí levou.
Ai, esse número 1 aqui é ruim de ficar apertando. Cadê? Pegaram a outra marca da coisa? Agora não tem. Que eu vou. Que eu vou, cara? Vou de arc. Bora lá. De arc. Não dá pra comprar. Não dá pra comprar. Não dá pra comprar. Não dá pra comprar cogumelo. Deu pra comprar. Ai, essa bonequinha tem que ficar andando toda hora. Puxando pra cá. Por causa do trem, oxa. Não tá a fritadeira. Estão fritando. Pipoca, pipocando. Ah, eu vou descer pra morrer. Não morrer, tô indo. Vamos lá. Tem dois aqui querendo descer a riba. Tem mais um aqui. Tem um marvado descendo a riba. Ah, o cara matou eu e o cara. Eu achei que tinha matado. Por isso que eu saí, o tio qualquer coisa lá. Eu saí lá porque o tio já tinha ido. Eu achei que ele tinha descido a ripa lá. Eita, ferrou. Oh, aí lascou. Oh, bora aí, Maílson. Oh, bora todo mundo. O cara desceu a ripa. Eu pensei que ele tinha descido a ripa no cara e foi embora para acertar o outro. A menininha boa, hein? A menininha vai morreu junto. Desceu a ripa. Oxa, aí lascou. Aí que mora o perigo. Aí que mora o perigo. Bora aí comprar outra coisa. Espera aí. Cadê? Eu sempre tenho que clicar o 1. Eles estão com a F1. Vou pegar essa coisa aqui. Preciso de equipamento. Ah, essa aqui é a fama. Não dá pra comprar. Ah, agora não compra. Compra, vai. Ela se comprou. Pegar a grandona. Vamos ver o que que vai dar. Bora Vai dar juntos. bode. Ô, quando vocês foram, não tá aí junto não, tô fora. Tô lá na mira. O negócio é enxergar o cara. Tem uns 1.000 lá na frente. Aqui tem um. Aonde? Aqui atrás. Bora aí, tio. Desce a ripa, desce a ripa. Nossa, eu olho num lado, tem três ali, lá em cima, lá. Os caras desceram a ripa. Tem que salvar o um amigo aí, ó, o outro aí. Vai descer a ripa nele. Aí, esse é o vazado ainda. Nossa, aí lascou. Agora vamos acabar de descer, para não é lá. Só tem um vivo. Double kill. Ah, tá todo mundo? Ô, Frank, salve! Boa noite! Para a senhora e para todos da live. Ô, para todo mundo. Bora aí, todo mundo. Já pegaram a minha arma que eu gosto? Vamos pegar outra, peraí. Vamos pegar. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Eu também preciso. Preciso de dinheiro. Bora juntos! Bora. Não comprar nada, boneca. A boneca tá dura, tá lesada. Não tem dinheiro. Bora, boneca. Vamos lá descer a famosa. Vamos descer a ripa lá, descer a ripa nos caras. Pegar tudo. Tem um aqui pulando. E tem um jogando bala ali, meu. Aí lascou. Bomba. Bala não, bomba. Pô, as armas do cara é boa, porque eu acertei uma, não pegou no cara, meu. Ô, Giovanni, da Rosa, salve! Não viu o Giovanni? Ô, bora aí todo mundo, tipo, que eles estão lá nesse, né? Carregamos só a primeira. Carregaram, eu carreguei nada, eu só fui na onda. Tá M40. Nossa, por que você tem que fazer esse gesto aí pra mostrar o bracinho aí? Pegar um pouco Crachá. de água? Não quero. Precisa? Eu vou depois fazer um suquinho que tem ali de aquelesidinho ali. Nossa, você vê o jeito que o William faz, que você dá risada, gente. O William é um pouco na É, roupa. quando tudo que você vai fazer, você tem que fazer completo. É. Movimento completo. Ah, então quando eu estiver dormindo, eu tenho que ficar. Dormir com completo. É, comprei. Isso é chato, cara. O William é chato. Pensa numa pessoa chata, é o William. Bora, William, bora. Teclado gamer, lá esperando você, se não quer usar. Gosto desse. Não é que não tá. Oi, ele descoisei eu e não, ele tô só ruim. Lá perdi de CR pra nenhum, ele. Já sou ruim de jogar aqui nesse CS. Você fica com as molas tudo assim, meu. Ô, boa noite. Ô, malvadão, salve. O cara não deixa eu nem ler. Pergunta se eles tomam aula. Pergunta se vocês tomam aua. Aqui, ó. Aula. Ah, é água. Eu mando perguntar se vocês tomam água.
Nice, Thomas. Ai, morreu. Morreu o cara, ele não definiu o resto. Vai fazer pra eles ver o GC5. Vem cá com essa peruca do Bozo aí, vem. Hoje não perdeu o cabelo, tá que nem a peruca tá armada. Ô, cara, desceu a ripa em 3 lá, o tio Piu. O cara acertou 3. A mão que ele fez. É, quem faz mãozinha? O pai. Ô, cadê? Vamos voltar aí. Cadê a seta? Essa seta aqui tem algo que perturba. Tiraram tudo. Ô, Josineia. Eu tomo. É importante para a saúde. É verdade. Meu menino toma, acho que uns 5 litros de água por dia. Eu tomo bastante. Bora fazer outra sala? Quem vai, entra aí já, hein? Fica ninja. Ô, fica ninja que vamos entrar. Pera aí. Deixa eu só fazer a sala, senão não dá. Tem que fazer a sala, né, galera? Vou pôr lá CS. A CS é. Cadê o código? Tá aqui, ó. Quem vai pelo código é 3490346. É, quem quiser entrar por aqui é rapidinho. Eu vou estar tá puxando aqui. Às vezes eu começo de baixo para cima aqui, ó. Tá vendo? Aqui assim, de baixo para cima, ó. Já tô eu. Se não entrou, vai entrando aí. E quem tiver ninja já entra. Se souber entrar pelo código, vocês são mais rápidos. Eu vou puxando, porque daí a pessoa é ranqueada, tá, galera? Tem pessoas que não gostam ranqueada. Olha lá, saiu. O que que eu cliquei aqui, gente? Eu cliquei errado. Pera aí, gente. Tô fazendo errado. Calma aí. Fiz errado. Oh. Bora aí fazer de novo. Pera aí. Tá, acho que deu coisa no jogo. Deu coisa no jogo. Pera aí, galera. Acho que eu não fiz errado. Acho que o negócio é o jogo. Calma aí. Vou chamar por aqui. Mas daí eu tenho que tirar daqui. Olha lá, obtendo informações. Tá errado alguma coisa. Vamos ver se entra alguém, né? Joga ranqueado. Vamos ver. Não entra. Vou ter que fazer de novo o jogo, ó. Deu bug no jogo, ó. Olha lá, ó. Obtendo informação do jogo. Acho que vou ter que fechar o jogo. Vou ter que fechar, porque não tá entrando, ó. Olha lá, deu bug no jogo, galera. Não tô conseguindo entrar. Olha lá, ó. Se entrasse por aqui, eu ia chamar por aqui, mas não entra lá. Bugou o jogo. Fechar o jogo, já volto. Pera aí. Fechar o jogo aqui, ó. Agora fechei tudo, Ilha. Ô, Ilha! Eu fechei o jogo errado, de novo. Eu esqueci, era pra sair do jogo e entrar, eu fechei, acho. Vai, abre o jogo. Mas onde que abre? Não é? Do mesmo jeito que você faz. Não tem, ela não tem, sumiu. Nossa, mas é o básico. Então, eu fechei ele tudo. É o básico que você precisa lembrar. É que às vezes dá certinho, já que Não, mas não é, só. é que eu fechei ela daí, eu não lembro da branca. Em 2 anos abriu mais e Ah, 2 anos, vai. Você tem 10 anos, não prendeu ainda um monte de coisa ainda. Tem 10 anos perdido aí, não prendeu nada ainda. Tá tudo perdido. Ô, Andrei. Ô, tem vaga sim. Gente, quem quiser jogar é só colocar exclamação ID. Bora aí então, hein? Vamos aí jogar. O negócio saiu, bugou o jogo. Será que eu consigo separar? Mas ele perturba tanto a cabeça que eu esqueço das coisas. Eu gosto de fazer a coisa quietinha, assim, sabe? Ele vem aqui e fica assim com a mão e vem pegar água e vem falar. Ah, ele perguntou, né, pra mim falar aí. De que cidade vocês moram? Se aí tá chovendo. Aqui tá chovendo. Choveu um pouco à tarde, tá meio fresco. Ô, Breno, boa noite. Boa noite, Breno. Gente, quem é novo é pra um eu. Euzinho. O Elzinha. Ai, eu esqueço aqui, tá vendo? Eu já toquei que o negócio não saiu. Acho que ainda tá bugado esse jogo. Ah, não, apareceu. Pensei que tava bugado. Oh, aí sim, exclamação ID. Parece o ID da tia, manda aí. Quem quiser jogar é só colocar exclamação ID. Se a sala estiver cheia, vocês avisam. Daí eu. Uma coisa lá, limpo. Deixa eu fazer aqui o código, que daí é mais fácil. E vou tirar aqui. Vou continuar naquela CS, tá?
A Thor saiu errado, bugou o jogo. Ô, Cássia, ô, boa noite. Obrigada aí pelos coraçõezinhos, Cássia. Boa noite. Gente, cada um que entra aí, chama um amigo. Você é novo, hein, Giovanni? Giovanni é novo. Ô, Hamilton, boa noite, Nascida. Tudo bem, Hamilton? Tá sumido, hein, Hamilton? Ó, o código tá aqui para quem vai entrar no código. O código aqui é 3523446. Bora todo mundo jogar aí. Deixar já os likes também, galera. Não deixa parar o like aí, não, que senão tá miado, hein? Miou o like, tá lascado, hein? Tem que chegar com os dedão em maçã no like. Diz o menino. Tia, cheguei com o dedo aí descendo os likes. Ó, quem entrou por aí é mais fácil, tá? Eu vou chamar aqui, mas eu espero que vocês entrem pelo código. Tem uns aí que às vezes joga até mais, porque entra pelo código. Aí é cada um, né? Cada um pensa que tem mais gente que gosta de jogar também, mas daí eu já não sei. Ô, bora aí todo mundo, cadê? Ô, Cleiton, chegou o Cleiton. Ô, aí sim, só no sapatinho, hein, Cleiton? Gente, eu vou dançar enquanto isso. Vocês entram aí. Entra pelo código, entra aqui pela lista. Vou chamar aqui, esse Coringa, toda vez eu chamo, mas não devia chamar. Ô, bora aí. Ô, bora decolar. Galera, ó. Some sapatinho, some sapatinho. Oh, muito obrigado, Cleiton. Você todo dia entra aí, deixa aí, chama, marca os amigos, faz um monte de coisa. Obrigado aí. Obrigado pelo carinho. Ô, Júnior, boa noite. Salve, salve. Ô, aí, a Cássia chega marcando os amigos. Aí, se entrar um aqui dentro, um que ela mandou aí. Mandou lá o convite pra ir lá. Ô, obrigada aí, Lohane. Ô, vim pelo Jefão. Ô, obrigada. Muito obrigada, Alvaro. Obrigada aí, Jefão. Ô, aí sim. Ô, muito obrigada a todo mundo aí. Ô, Juliana. Vim também pelo Jefão. Ô, muito obrigado, Jefão, aí, de mandar os Preciso amigos de aí. Ô, equipamento. Jefão. Obrigada aí mesmo. Ô, Jefão é top, hein, galera? Quem puder seguir ele aí também segue, hein? O Jefão. Faz tempo que eu. Apesar que eu ando meio atrapalhada, tem hora. Quase todo dia eu tô atrapalhada, né? Ô, querer vocês vão andar, não? Tá, vou dar live. Tá tudo esperando. Esperando o quê? Esperando o quê? Vou atrás desse aqui. Não sei o que TV. Esse aí é novo. Ah, essa arma aqui é uma arminha ruim que puseram na minha mão, não sai ela. Ô, Juliana, Gasparetto, vim pelo Japão, obrigado. Railson, obrigado. Ô, galera, muito obrigada aí, Altami, todo mundo, muito obrigada aí. Vamos ver, pelo Japão, aí sim, Japão. Muito obrigado mesmo, opa. Obrigada aí. Double kill. Double kill já era, nós. Triple kill. Nossa, nem tá dando triple kill. Desceu aí pra todo mundo. Hamilton. Ah, mas que bom, você tá na correria do serviço, tá difícil hoje em dia emprego, né? Então tem que estar tá na correria mesmo. Preciso de equipamento. Não, não vai, né? Tem que correr atrás mesmo. Eu vejo porque tá difícil o emprego. A gente só vê a gente que tá difícil. Preciso de É equipamento. porque tá difícil ter um serviço, né? Do que a correria a gente tem todo dia, né? Ou acho que eu peguei uma arma boa. Vamos lá. Ô, já morri. Que deu o cara? Que deu o cara? Aí, onde que tá o cara, meu? Nossa, eu olho aqui no First mapa. Quando eu vou blood. olhar ali na onde eu tô, já era. Ô, Railson. Eu também quero jogar. É só colocar exclamação e D. Ô, muito obrigada aí, ô, Hamilton. Muito obrigado mesmo. Opa, boa noite, José Ciso. Obrigada aí de sempre estar ajudando a tia. É que a gente acha falta quando a gente entra muito e a gente acostuma, a gente pergunta. Porque quando eu vejo aí, eu sei que entrou. Às vezes tem pessoas novas que entram. Eu falo, isso aí é novo, não entra ainda. Ô, Cássia, foi bem, graças a Deus, o dia de vocês. Foi bem o dia de Triple kill. vocês aí, terça-feira? E essa ali, acho que a net caiu, não é possível, caiu mesmo lá. Acho que a meta desse 4 aí caiu. Ô, tamo junto. É isso aí, galera. Tamo junto todo dia. Quem puder entrar e deixar os likes e ajudar a tia aí, ó, só gratidão.
Só agradeço. Preciso de equipamento. Eu compro essas coisas, eu também pego tudo meu pra não sei usar. Eu tenho que jogar mais esse aqui, eu jogo pouco. Tem hora que eu acerto uma, é muito difícil, porque essa turma é muito ninja. Eu consigo olhar ali, quando eu vou olhar no mapa, eu já morri. Até eu apertar o botão aqui e ver o que que é, eu vou atrás. Tô lá na frente, não sei aonde. Não vai ser arrepa nenhuma, vou entrar na casa aqui, mas tá lá na frente, eu morro. Socorro! Tô tentando achar o seu amigo, mas onde você tá, socorro, tem pra todo lado. Eu também vou morrer aqui, que eu sou. Socorro! Onde que tá o socorro? Onde você tá, cara? Não enxergo você. Nem o cara ali do mapa eu consigo achar. Ah, tá lá na frente. Ó o cara, ele entrou na frente do nome, ele matou eu, ó, tá vendo? Ó, o cara entra na frente, lá, ó. Tá, é Chapolin TV, eu acho que é o cara, no mato, eu tenho que prestar atenção. Quando vocês agora, eu vou matar vocês também, porque, ó, toda vez eu deixo de matar, porque entra o nome lá, esse TV aqui, ó, Chapolin TV, ó, ele tá matando todo mundo. E daí o nome de vocês entra ali na frente, daí eu não mato, porque eu falo, é o cara da tropa aqui. Eu deixo de matar, tem uma coisa disso, eu acho que é vocês. Aí lascado, né, eu vou acertar vocês agora, se for vocês, morre também, porque... Eu fico caçando ali pra descer a rir vocês, a letrinha dos nomes de vocês entra em cima. Eu tento olhar, mas eu falo, nossa, mas o cara tá atirando em mim, eu vou atirar agora. Preciso de equipamento. Eu também quero a equipamento. Cato tudo. E morro também. Morro também, porque a bonequinha aqui, ela é melhorona. Olha lá, olha lá. Onde ela quer, ó. Uhum. Até eu sair daqui, olha o que eu quero, já morri. Criar a tropa, tô indo pra onde? Atrás da Chapolin, vambora, cadê o Chapolin? Nossa, eu entrei num buraco sem sair. Eu não tô achando nem a tropa. Daí o cara fica ti, eu penso que eu sei que é. Aí eu não acho o cara, tá nas minhas costas, vê lá. Eu não enxergo o cara, depois que eu morro, eu vou achar o cara. Não sei se tá. Nem enxergar, não enxergo. Tô muito rápido. Obrigada aí, Kátia. E o José Ciso. Obrigada aí, GG. Os caras é muito ninja. Ela é esperta. Tem um Chapolin, tem um outro ali que ela vai. Olha lá, tá vendo? A gente não consegue. Olha. Sei lá do que brota a turma. Parece que tem mais gente do lado lá do que do lado de cá. Nossa, só tem outro lá, tá vendo? Esse aí foi bom, hein? Desse arco nenhum, hein? Mais um, vai. Subiu. Nossa, deu triplo que eu acho esse Chapolin TV aí. Acho que desceu a ripa. Ô, Jonathan Rodrigues, salve, boa noite. O cara sorte até fogo. Esse é um... Ah, já enxerga até o cara. Eu não enxergo o cara nem. Nem lascado, ficou dentro da coma, deu cara. Vai! É doido! Visão é bom, hein? Vou gostar de visão. Ô, Jonathan Rodrigues, AP. Ô, Raílson, chama eu, tia. Ô, Raílson, coloca a exclamação ID. Coloca a exclamação ID, é mais fácil. Quadra aqui, ó. O Chapolin desceu aí, levou nós, hein? Levou a tia, hein? É o Chapolin. Ô, aí sim. O cara é ninja, hein? É um ninja. Até jogo, mas olha. Eu começo a olhar ali, os carinhas vêm, acho que é o 6, não atira. Quando vê, matou eu, todo mundo. Aí que eu pego tudo. Tudo que dá pra pegar, eu pego. Se não der, der os caras pegam tudo meu. Mas morre, perde tudo, né?
Já vou ler já, tá, galera? Só não vou desfocar aqui, ele tá tudo junto. Se eu desfocar, já leio já. Se eu olhar aí, uma virada de zóio já era. O cara não morreu, marvado. Que raio é esse? Ai, desceu no meu cabo. Oh, valeu nada, morri largado. Não, morreu todo mundo. Só sobrou o número 1. Não desci a pequenininha ainda. Tô viva? Não, tô morta. Eu morri agora. Pum. Morri. Ela, o cara saiu com a rostinha lá na janela. É, manda o um convite lá, que daí se a sala estiver cheia, eu arrumo. Arrumo não, eu limpo. Tiro lá, turma. Ó, o menino desceu. O Chapolin desceu 4 lá, meu. O cara é ninja, hein? É ninja! É ninja! Ô, Sival Macedo, salve, tia! Gente, eu vou fazer outra sala, mas entra aí, tá? Quem for ninja, entra. É que eu faço que a turminha que é. Aí tudo já tem uma aqui agora, ó. Ó o código saindo, ó. É 3625946. Gente, eu vou limpar a sala que a turminha tá mandando. Ah, essa não tá limpa, ninguém avisou, mas eu vou. Tá limpando aí, vai, já que entra. Calma aí, só limpar aqui, um minuto só. Só um minutinho, calma aí. Vou limpar aqui para poder entrar mais gente. Nossa, para chegar lá embaixo da lista tá difícil. Oxa. Vou limpar aqui só um minutinho, daí eu limpo rapidinho. Só chegar aqui é só não entrar aí, ó. Daí eu já limpo rapidinho, quer ver, ó? Ó, é rapidinho. É rapidinho, calma aí. É tirar uns 4, 3 aí, sei lá quanto, pra poder entrar outro. Calma só um minutinho. Vou deixar aqui, ó. Bora aí, ó. Agora pode entrar quem mandar aí, ó. Ô, Jonathan Henrique, boa noite. Salve. Ô, já tô indo aí. Calma aí, só vou fazer a sala. Bora aí, o código é 3625946. O menino quer jogar, já vou chamar ele aqui, pronto. Ô, oh, bora aí, Jota. Só no sapatinho, só no sapatinho. Só no sapatinho. Obrigado, Jonathan. Olha lá, o Zuka eu já chamei. Cadê o Zuka? Ele tava querendo entrar, cadê o Zuka? Chamei lá, não foi lá, tá vendo? Ô, oh, mestiça. Mestica, mestica, sei lá. Cadê o Lucas? Lá, chamei o cara. Ele mandou duas vezes e não entrou. Saiu mais um. Bora chamar outro. Zuka, entra, Zuka. Zuka quer entrar, não entra. O Pio. Cadê o TV? O TV desce a rir. Cadê o TV? TV saiu. Dri Santos, bora todo mundo. Ô, Jonathan, tudo bem? E a caneca? Já estreou a caneca? Já tomou café? Gente, deixa os likes aí. Exclamação not fiz, exclamação 75. Já tomou café na caneca ou não? Eu não postei o vídeo ainda, eu vou postar, eu esqueci. Fui fazer outra coisa, acabei esquecendo. Daí tá chovendo aí, Jonathan? Aí o seu nome é que civil. Oh, bora aí. Ah, então tá bom, já estreou, tá bom, né? É gostosa tomar café com leite nela. Suco, né? Qualquer coisa. Bom também. Fico feliz de ter gostado. Aqui deu um chuvisco. Não é chuva, é um chuvisco.
Vamos ver se essa arma eu deixo só ripa nenhum. Porque tem hora que não dá pra comprar nem essa arma. Essa que eu comprei por acaso. Essa arma por acaso. Perdi da tropa. É uma olhada que dá no celular ali e já era. Eu perdi a tropa. Tô atrás desse. Não tá gravando. Cadê a tropa? Tem um aqui na frente. Eu vejo o cara e não vejo. Ô, Raio, cadê o cara, Raio? Não vejo o cara lá. Depois que eu morro, eu vou ver o cara. Os nomes lá, ó. É um de cor-de-rosa. Ele tava bem escondidinho. Eu morri lá. É um de cor-de-rosa que tá descendo a ripa. É um de cor-de-rosa que tá descendo a ripa. Eu não vi lá, tá vendo, ó? É um bonequinho cor-de-rosa lá. Como é que vai atirar naquele cara? A gente não vê. O cara desceu a ripa sozinho. Aí, esse cor-de-rosa aí, ó. 777. É o 77, desceu aí a ripa. Ô, mandei. Vou aceitar lá então na próxima. Bora juntos. Bora junto. Bora juntos. Bora. Cadê a tropa? Bora junto. Tô indo pra um lado e eles estão indo pro outro. Aí bora junto. Oh, bora. Bora junto é nada, porque daí eu tô só no sapatinho. Sem pressa. Cadê eles? Some. Agora onde que estão? Papapá, eles estão no mundo. Cadê o cara? Quero achar o cara. Nossa, eles estão numa muvuca, eu não sei, eu vou morrer. Morri lá do canto, o cara vem lá do não sei da onde, papapá. O cara acha que enxerga de longe. Ô, Elias, de Oliveira. O de rosa só dá um tiro que já era. Ele desceu pra todo mundo, o tiro de roupa cor-de-rosa. É, acho que é 777. Deve ser 77. Tia, comi demais que fiquei até triste. Pior que a gente pode ficar triste mesmo. Olha os caras com ninja, gente. Os caras descem a ripa lá. Olha lá, não dá nem pra descer a ripa no outro, porque a que tá lá viva tá no outro lado lá. Aí você já só vai estar da lá, tá vendo? Valeu. Ó, o cara pulou e desceu pra menina. A menina acabou de salvar ela, ó. E nem a dela vai conseguir salvar ela de novo, ó. Aí, ó, salva ela aí, menina. Ah, salvou. Valeu. Valeu. Mas abaixa aí que ela vai levar o croque já, a boneca aí, ó. Tem que abaixar, senão os croque vai. A turma é ninja, meu. A lábina saiu que ela nem viu o cara lá. Tá saindo sem ver. Tá doido. Eles ficam a letra em cima dos caras, né? A gente pensa que é da tropa. Nossa, não é o cara descendo aí pra gente. Ô, bora deixar os likes aí, galera. Vai aí. Bora todo mundo deixar like, hein? Ô, todo mundo. Ela vem dois, ó. Tá vendo? Ele fica em cima da lista. Não dá, tá vendo? Ó, a menininha desceu aí pra lá. E nós já era? Não, ainda sobrou um. Já era, não. Acho que um abandonou a partida. Quer ver? Vou pegar a arma. Vou pegar essa. Tinha minha DSR pra legal, meu. Sem dó mesmo. Troféu, dá pra comprar porque eu quero troféu. Troféu, dá pra comprar porque eu quero troféu. Bora juntos. Vou atrás de um. Atrás de quem? Eles pulam com maior facilidade, meu. Eu não vejo o cara ali no mapa. Eu vejo tudo, ó, o cara me descendo aí pra onde, ó. Eu quero enxergar o cara, ó. Não sei onde tá o cara, ó. Ah, tá nas costas aqui agora. Aí. Como é que você vê que tá nas minhas costas? Bora juntos! E não é só ele, é um monte, galera. É uma tropa. Olha lá, a terceira ripa. Double kill! Então, não consigo. A turminha é fogo, meu. Aceito lá sim. Vou aceitar já já, calma aí. Deixa só acabar a partida que Preciso eu de equipamento. já aceito. Já aceito já já.
Calma, calma. Bora juntos! Os caras já sumiram na pera. Vamos, vamos. É só a última série aqui? Não, tá aqui ainda. Vamos! Eles vão pra um lado, eu vou pro outro, né? Vamos todos juntos. Eu vou com a arma na mão, porque eu... Sem arma eu morro. Já tem um marvado dando tiro aí, ó. O cara some. Eu não enxergo o cara no mapa. Eu só vou enxergar a hora que eu estiver morto. Olha lá, pegou eu. Vem dois, olha lá. Como é que você vai atirar, cara? Tem dois. Dois, sei lá. Vai salvar um amigo e já era eu. Esse foi de rosinha aí, ó. É o 7-7. Ele tá sempre levando, ele vai levar o grito da vitória. Ou vou aceitar lá sim. Cara, é fogo, meu. Os caras é ninja. Acho que eles jogam 24 horas. Eu não jogo todo dia esse aqui, né? Eu jogo mais a outra normalzinha. Sem pressa, né? Vamos devagar, então. Bora juntos! Bora, eu vou comprar tudo pra me encatar tudo meu. Ele tá equipado, pé a cabeça. Eu sou sem noção. Eu quero olhar onde estão. Daqui a pouco eu fico olhando aquele na tonta. Ele vem uma bomba. A bomba já cercaram eles. Pega eu, tá vendo? Olha lá, jogaram a bomba e eu já morri, tá vendo? Não sei como é que joga a bomba. Ela já era eu. Teve um dia que eu acertei um, mas não é fácil, não. Não é fácil. Esse jogo aí é. Nossa, eles são ninja. Ô, Giovana! Aceita lá, tia. Nós joga depois dessa. Oh, bora aí. Olha lá, a mestiça levou 3. Essa aí é boa. De minha leva. O TV lá também é bom. Esqueci o nome da TV lá, cara. A TV alguma coisa. Bora, vou aceitar então. Vamos lá. Vamos lá aceitar todo mundo. Oh, bora. Bora, neném. Deixa eu só mudar aqui que é CS. É CS. Bora aceitar lá. Quem mandou entra. Ou tem três. Eu acho que eu tirei bastante lá. Civil entrou aí. Agora eu vou pôr lá o... Eu vou pôr o código ali, ó. Vocês entram pelo código ou entram puxando. Porque daí eu não sei quem é quem. É 37-17-746. Eu sempre começo de baixo pra cima, tá? Ai, tô nas costas. Começar aqui, ó. Quem for esperto já entra, tá? Bora aí. Se não jogou agora, joga depois. A gente vai ter umas horas jogando. Sem problema. Tá procurando. Tá procurando o quê? Bora deixar a exclamação 75, galera, pra chegar uma estrelinha. Exclamação notify. Marca um amigo. Bora todo mundo jogar. Bora jogar aí na Garena Free Fire. Bora. Bora marcar a Garena aí, galera. Marca a Garena Free Fire aí pra tia. Vai que a Garena vier te jogando. Mas joga junto. Pegar com a arma. Pegar essa aqui que dei a visão. Bararão. Essa. Peguei nada, fica aquela arminha ruim. Ô, oh, arminha ruim. Essa que eles matam eu toda hora. Ô, oh, Júnior, salve. Ai, deixaram eu com essa arminha ruim na mão. Cadê a tropa? Aí tem que circular para os caras verem que você não tá parada, né? Que eles vêm atrás. Olha lá, a bomba já me pegou, cara. Eu nem cheguei a bomba que eles jogaram, já me pegaram, ó. Vai piar, já vou piar longe, viu? Ah, louca, turma é ninja. Eu entrei dentro de uma casa aqui, mas vão matar, vão me atar lá. Double kill. Double kill, já era.
Eu vou chamar, Jailson. Caiu. É que eu chamo ali, daí eu vou puxando. Mas se souber entrar, entra aí pelo código, que é mais fácil. Mais fácil é entrar pelo código. Eu puxo um ou outro. Eu vou puxando ali pelos números, né? Cima para baixo, baixo para cima. Cara, precisa ser sem arma. Como é que entra sem arma para jogar, cara? Aí, ó. O cara não tem nada, você vai com a mão e a coragem lá. Já tem uma arma. A bombinha apontando em mim, vocês viram? Uma bombinha lá, ó. Isso é em cima de mim, gente. Tá doido, tá doido. Olha lá, ó. Eu nem saio do lugar, não vejo o cara. Quando eu vejo a. É só eu, pobre, que eu que morro primeiro. Tá é doido lá, a bombinha apontando a menina aí, ó. Aí, ó. O cara vem só com a foice, lá, ó. A foice deve ter o cara ainda. Pegou a arma dela ainda, acho. Pegou a arminha dela, vai descer a foiçada. Vem a foice. Olha a foice lá, pá. Pá, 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 pá. Ela já virou. Mole, triple kill. Esse aqui, ó, o Brian. O Brian deve ter levado aí. Oxa, o cara é fogo. Esse cara é fogo, gente. É que eu falo, acho que essas turmas jogam 24 horas e já faz tempo que joga. Não tem as mães ainda não nesse aqui. Um dia só acertei um por acaso. Acertei um por acaso, acho que aquele acho que tava lerdo, dormindo, mosquito. Minha boneca para, depois eu não consigo fazer ela funcionar pra andar, porque daí tá lerda. Eu tenho que apertar o F1 até eu achar o F1. Cara veio com o machado, matou eu ainda aqui. Filha de uma. Uma filha, uma filha, uma filha, uma filha. É uma má filha. O que que é uma filha? É uma filha grande, uma filha pequena. Porra, o cara papapá foi salvar. Se eu tivesse acertado ele, acho que eu descia a ripa, não sei. Fui olhar a letra para salvar a mim. Quando eu olhei a letra, já tchau, perdão, já era. O cara já foi se. Ô, tia, pega essa aí. Pega esse aí, tia. Pega esse trem. Pegou nada. Bora lá. Já morri, quer ver? Olha lá, eu. Vou atrás do amigo, vou morrer aqui, ó. Eu clico aqui a letra. Tem um aqui na frente. O cara saca a foicinha. O cara deve ser hack, filho. Saca a foicinha. Tinha eu com uma pipipipi no zóio dele e não morreu. O cara deve ter hack nessa espada. Tá louco. A rainha desceu a ripa nenhuma, ela já ajudou legal, oxa. Eu aqui morri largado. Bora fazer outra, bora fazer outra. Oh, vou ver se eu chamo tal de Railson. Vamos ver quem é ele, eu não sei, vamos lá chamar. Eu não sei quem é quem, mas bora aí, eu faço a sala. Manda o vizinho, Railson. Railson, manda o vizinho. Deixa eu só fazer a sala, galera. Daí é mais fácil. Pera aí. Deixa eu só fazer a sala para mim poder arrumar aqui. Tá na ranqueada, ó. Como é que vocês não deixam eu fazer a sala, gente? Calma aí. Eu tenho que fazer a sala, senão não vai, gente. Senão não vai. Gente, aqui quem vai, ó. 37645 46. Cadê o cara? Quem que é Railson? Onde que tá isso? Não sei onde tá ele. Chamar qualquer um, porque eu não sei quem é quem. Vou chamar qualquer um. Vou começar de cima para baixo, para dar chance pro de cima. Bora lá. É o Zuka. Aqui tem duas rainhas. Tem a princesa. Tem isso. Vou chamando. Quem tiver esperto, entra. O Cícero tem esse. Tem quem mais? Vamos subir agora. Agora eu subo, olha lá. Tem o Hugo. Antônio. Esse. Cadê o cara? Aqui, ó. Tô chamando, gente. Não entra porque não quer, ó. Depois falar, tia, não chama. Chama assim, ó. O Zuko, eu já chamei duas vezes, ó. Tô chamando. Eu vou e volto, ó.
Antônio já entrou, falta mais um. A Rafinha, ela devo chamar aqui. A Cifa. Vou chamando, ó. Antônio já chamei 3 vezes, já tá ali na sala. Chamo todo mundo, se o nome de vocês estiver aqui, eu tô chamando. Não entra aí, tá vendo, ó? Vocês não entram. Eu chamo aqui, o nome não entra, daí não é culpa minha. O Bravo. Aqui, ó. Chamo toda hora, ó. Ô, Regis, boa noite. Salve. Ô, Regis, eu não sei qual que é o seu nome. Ah, o Civil? Vou achar aqui então, peraí. Civil, vamos ver se apareceu o Civil ou entra. Porque eu já chamei todo mundo, se eu tivesse que entrava. Ixi, agora entrou outro. Agora que eu vi o Cross, entrou outro. Será que eu chamei você ali? Deixa eu ver se eu aceitei seu nome lá. Eu acho que aceitei seu nome aquela hora sim, eu vi seu nome lá. Na próxima eu chamo. Manda aquele vizinho, Civil. Depois o Raios. Manda o vizinho, daí eu entro lá e chamo. É que eu fui chamando toda aquela lista que tá ali, vermelha ali, que tem um maisinho, eu chamei. Eu falava, fica esperto para entrar, porque eu chamo, daí o Antônio entrou, ó. Fui esperto, entrou, ó. É que às vezes eu ponho, pode que ninguém entra, eu subo, até voltar lá em cima, a setinha sumiu, daí eu volto de novo. Até apontar na minha cabeça. Nem cheguei lá, também já tá apontando a arma na minha cabeça. De Pedro, o cara não acha o cara. Olha, essa é a maior parte, ó. Vou morrer com a bala ali na testa, né? First blood. Double kill. Ah, bonequinho, tinha um monte aqui, cara. Double kill. Tinha 3 aqui em cima. Daí não dá, né? Ó, outro só de mão. O cara consegue descer a gente na mão ali, cara. Obrigado, Regis. Perdi minha letra aqui pra clicar aqui. Acho que eu criei essa. Não dá, é aquela só que dá pra comprar. Só aquela que dá pra comprar. Aqui. Aqui não deu, aqui deu. Aqui deu. Não deu mais nada. Deu famosa zica. Oh, bora lá. Tem um cara já armado, mandando bala na minha cabeça. Tá aqui fora. Ó, o cara lerdo, o mais lerdo ainda, não acertei o cara, tremeu a câmera ali, né? Já era. Que raio, deixa os likes, galera, vou isso aí, Red. Ô, como é que a menina consegue ainda enrolar o kit? Eu não consigo, eu já morro de primeira. Ó, o cara ele já tá com uma flor ali, ó, a menina aí, ó, pá, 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 pá. Já era, ela pegou MP5. O pior é que não tem ninguém pra salvar, né? Deve estar todo mundo morto. A gente anda por andar, porque, ó. Kill. Triple kill, desceram aí o triplo. Oh, bora fazer outra aí. Tinha 10 aí pra gente. Cara do céu. Vou deixar a menina pegar a MP5. Ah, eu vou pegar. Aqui, bora fazer a compra. Comprou tudo, perco tudo. Entrei paleto, mas fazer o quê? Oxe, já era. Agora vai nada. A turma vai sem arma na mão. Eu com a arma, mão assim, galera. Que isso? Eu vou atrás da tropa pra ir, porque posso até salvar uma hora, mas tem um aqui atrás. Pô, tive a impressão que tinha uma arvada aqui atrás lá. O cara tá tudo atrás lá. Sabia que tinha visto um ali atrás? Ele veio de isca. O cara First veio. blood. O cara veio de isca lá, ó. Correu, correu. Vai vir matar eu ainda.
Nossa, o negócio que mata rapidinho, né? Viu, já virei mal. O negócio é toi palito. Ô, Paulo Cunha, depois chama eu tia. É só mandar lá o ID. ID não, entra no ID, é exclamação ID. Manda exclamação ID pra tia aí, ó. Manda aí o convite que a tia aceita. Marca a exclamação ID no jogo aí. Daí entra e joga. Bora aí, todo mundo jogar. Tudo que tiver direito, vem compra. Vamos comprar tudo. Vem comprar tudo, até a caixa. Vem comprar tudo. Aqui com nós não tem problema. Oi, eu tenho problema, porque eu fiquei aqui parado. Oxe, sei lá onde a tropa foi. Eu vou atrás, pro lado errado. Ô, tia, já foi pro lado errado, tia. Eu olho no mapa, não vejo os caras. Eu vejo também só papá. Aí nem atirando o cara morre, cara. O trem é louco. O Regis marcou aí, galera. Só entrar aí, ó. A exclamação aí deu. O coisa já colocou. O Regis já colocou o Paulo Cunha. Olha aí. Desce a ripa, meu Deus do céu. Aí, ó. Não tem como fugir. Os caras é ninja, ó. A menina desceu a ripa lá, mas parece que tem mais gente jogando do outro lado que nós. A impressão que dá, não sei se é quatro cada lado, mas a impressão parece que é uma frota. Uma frota grande. Ou a menina vai descer aí. Ela pega uma carapina, eu não sei nem jogar carapina. Ô, Adriano Oliveira, boa noite, tia Cida. Boa noite, Adriano Oliveira. Obrigado pelos likes que tá deixando aí. Oi, você fortalece a tia. Muito obrigado pelo carinho. Ô, aí sim. Ô, double kill. Aí lascou todo mundo. Tá tudo ferrado. Aí ferrou todo mundo. Ah, menininho, desceu a ripa de montão essa aí, ó. Cara, bate, desceu a ripa em quatro, meu. A menina deve jogar 24 horas, bonequinha. Acerta, acerta. Essa seta me atrapalha. Tu já tem que fazer isso aqui, né? Ó, gente, quem entrar pelo código entra mais rápido, tá? Eu falo, eu chamo, mas não dá pra chamar rapidinho. Galera, é 38 28 046. 38 28 046. Quem for ninja já entra, galera. Eu chamo aqui, mas eu não vou conseguir chamar todo mundo. Joga, eu não lembro o nome do menino. Ele falou que tá aqui, ó. Já faz 3 jogos que ele te chama pedindo pra mim chamar. Não sei. Aqui, eu achei ele. Chamei, eu sei, menino. Entra aí. Agora eu vou chamar o demais, ó. Se não entrou, ó. Se não entrou, não é culpa minha. Se vocês entrarem pelo código, vocês entram mais rápido. Até chamam um outro, mas não dá. Porque daí a turma é rápida demais. Abriu o código, a turma joga. Bora deixar os likes pra ti, galera. Opa, bora aí todo mundo. Deixar like, curtir, compartilhar, marcar o amigo. Ou na próxima eu tento chamar, Cunha. É mais fácil vocês entrar pelo código. Eu acho que é mais rápido. Aí vocês vão até mais vezes. Até eu chamar, vocês já. Sai desse. Põe mais do que eu quero. Vou atrás de um. Que se morrer, eu tento salvar, que é meio difícil. Que a turma vem derretendo da gente. Virar gelo. O cara pula. Ele pulou, eu danço. Eu fico pulando, gente. Eu pulo, já era. Olha o cara tentando matar eu aqui, ó. Olha o cara matando aqui. O cara desce a ripa. Oh, bora aí. É difícil, meu. É, parece facinho. Pá, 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 pá. Os caras pula. O cara consegue descer a ripa com coisa aí. Salva amigo aí. Não é amigo, ela vai descer a ripa lá. Vai descer a ripa.
Acho que tem três tropas jogando. Será? Ah, salvou amigo? Salvou nada lá. O cara passou e não salvou amigo. Aí tá bravo. Genial. Não é amigo, não. Tá vendo? A gente pensa que é amigo, não é não. É amigo da onça lá, tá vendo? Ó. O carinha da coisa que também não é amigo. Estão tudo descendo aí, pô. Acho que esse será que joga três gente? Três equipes. Ô, Aline Souza, boa noite. Maria do Socorro, vou dormir. Já tá na hora de dormir? A hora passou rápido assim que eu não vi. Ai, é filho. Acho que eu não consegui comprar arma, consegui. Queria acertar um só, porque às vezes ela, né? Nas costas tem um. É muito rápido, gente. Vou sozinha. Vou me ferrar, quer ver? Não dá, os caras ficam assim, ó. Eles ficam dançando, ó. Eles ficam dançando. Eles ficam assim, ó. Daí você vai com a mira fica. Não vai, galera. O negócio. Tentei, mas não vai. O negócio é feio, meu. Lá é nervoso o negócio. Olha lá, ó. Esse aí não é nem coleco, vai descer a ripa lá, ó. Tá vendo, ó? Tem pessoa que tem que jogar três equipes. Só tá salvo o civil. Não vai. O trem é louco, meu. Olha lá, desceu, pegou tudo. Tá 1-1, pelo menos. Cadê? Tem que pegar aqui. Não pega mais nada, ó. Só uma arma. Tem hora que só pega uma arma. Tem que ir atrás da tropa, cadê a tropa? Tem que ir atrás de um, de outro, sei lá, tem que correr atrás de alguém, senão eu mosco. Aí não vai a marvada, boneca marvada? Vai à frente do cara, já tem um piá lá, onde que tá o piá do cara lá? Você não enxerga o cara. Depois que morre, vê o trem. Acordo cedo. Ô Maria do Socorro, obrigado aí pelo like, obrigado pelo carinho. Mas valeu aí. Ô, muito obrigado mesmo. Ô, tudo bem, obrigado aí. Sobrou só o civil tá ficando mais em pé que eu. Ó, o cara aqui, ó. Tá vendo? O cara vai só acertou lá. Tá doido, tá doido, tá doida. Eu não sei qual é a arma boa. A arma boa é a pessoa que jogar. Quem sabe jogar daí é boa. Preciso de equipamento. Cuidado com as costas. Até eu achar a tropa, já era. Olha lá, eu ponho a cara, é um burro, cara. É só eu pôr a cara, eu nem saio lá, ó. Esse azulzinho tá descendo a ripa em todo mundo. Tchau, até a próxima. Se Deus quiser, ô Maria do Socorro. O cara só põe a cara e jogou eu longe. Socorro mesmo, é socorro que eu tô só o pó da barraca. Tá doido, meu. Os caras, eu saí ali, põe a cara ali fora, já era. Esse civil tá ficando mais tempo aí. Ele tá aguentando ficar mais tempo aí. Aquele outro também que tava aí, o... O nome do cara? Esqueci o nome do cara. Chapolin, Chapolin? Será que era Chapolin? Tinha um cara que tava descendo a ripa também bastante. Chapolin 70, não. Chapolin. Ô, Moisés, boa noite. Deus abençoe. Ô, derrota. Ô, de volta pra sala. Três já era. Agora.
Só mais uma. Oh, bora aí, tio. Bora descer o famoso. Essa arma é boa. Eu peço as coisas sem jogar, não. Nem para, ó. Eles vão com tudo. Ainda eu ponho esse brilho, daí que eu me ferro legal. Olha lá, a bomba em mim, ó. Olha a bomba em mim, ó. Olha o cara jogou ali atrás lá. Pegou, já era lá, ó. Não dá, o cara já desceu a ripa, ó. Olha o outro vindo aqui, ó. O outro vai vir só dar um murro na minha cara, que já era, ó. O cara ainda largou eu ali parado. Nem quis descer a ripa de mim. O cara não quis nem descer a ripa. Valeu aí, agora tem que ver se eu tenho Hello Kitty. O Hello Kitty tem. O cara ainda salvou eu. Mas estão fechados, tem uma bomba. Vai matar eu aqui dentro ainda. O cara ajudou eu. O cara ajudou eu, o menino aí, o. Como é o nome dele? Esqueci o nome do menino. Oh, esqueci o nome dele. Já que eu lembro, oh, já que eu lembro. Foi esse barulho. Bora juntos. Bora junto. É esse o último ali, o civil. Já tem a bomba aqui. Ali tem um amigo. Tem um cara aqui, não tem? Ali tem um cara por aqui, não sei aonde. Oxi. Tô na mosca. Ô, tia, bora. Bora atrás desse menino aqui, vou atrás dele. Quando ele for, tô atrás. Aqui atrás tem um? Tem um aqui, bora aqui. O amiguinho tá acertando, que eu não tô vendo o cara acertar. Você tá acertando quem? A coisa me atrapalha a visão. Triple kill. Valeu. Cadê a aqui, achei. Oh, é o Silvio que salvou eu aquela hora. Não lembrei o nome. O Silvio. Eu confesso, pelo menos sem jogar. Preciso de armas. Eu tenho que ficar correndo. Se eu parar, eu morro. Até achar onde tá o trem. Tá parado aqui. Tem lá na frente. Tem gente. Ó, o cara correndo lá na frente, ó. Tem um cara aqui atrás dos drops. Quer ver? Eu vou matar ele. O cara matou eu. Eu olhei e pensei em matar o cara. É o de azulzinho lá. Ele tava atrás do drops. Olha lá, desceram a ripa lá. Vou pegar nós. Salvou o amigo lá, ó. De azulzinho aí, ó. De azulzinho, ó. De azulzinho lá. Tem três, meu. Três não dá lá. É três. Olha lá, mais um. Nossa, esse cara é três. Os azulzinhos tá fogo. O de azul tá fogo.
Um de açozinho tá fogo. Oxe, o cara tá fogo, meu. Aí, ó, amiguinho, atrás. Desce aí pra nesse azul aí, ó. Vai virar mala. Ô, mala. Ó, o cara, levaram boiar. Pelo primeiro boiar que vocês levaram. Ô, levaram boiar. Não dá pra dar uma coisa. Ô, boiar. Só um sapatinho, só um sapatinho. Quem levou eu? Quem foi? Quem foi? É o Saturno. Nossa, o cara desceu 7. Oh, levou a tia, hein? Obrigada aí, Saturno e a equipe, a tropinha. Oh, bora aí, Aninha. Oh, salve, Moisés. Obrigado. Oh, levaram a tia aí. Oh, carregaram na segunda estrela vocês aí, hein? Tava acho nenhuma. Ô, boiá, aí sim, obrigado. Tira um print desse boiá aí, galera, pra tia, quem puder tirar um print. Tira um print e manda pra mim, no Instagram. Pode ser alguém tirar o print aí e mandar pra mim? Ô, tia. Ô, Aninha, salve. Bora todo mundo. Ô, quem. Ô, Antônio. Falei, Adriano. A tia desceu pra nenhum. É que ele acho que já tava quase morto, com certeza. Aí, ó, se tirar print aqui também dá, ó. Tira um print daí. Se não deu daqui lá do boia, tira daí. Ok, o fio da orelha. Peraí, já vou arrumar pra nós fazer outra sala, galera. Gente, eu vou tirar vocês aqui, mas daqui a pouco vocês voltam, tá? Seja ninja, daí a gente joga de novo. A gente vai ter que dar chance pra outras pessoas jogar também, mas bora aí. Seja ninja, ó, eu ponho lá o trem, o código aqui, vocês entram pelo código. Quem for ninja, já entra, ó, 39, 31, 746. Ô, Felipe de Marche, ô, salve, levaram a tia no boiá no CS aí. Galera, é 39, 31, 746, já vou estar tá chamando. Opa, deixa eu só dançar aqui que tem apoiador, só no sapatinho, ô, só no sapatinho. Aí sim, quem quiser entrar já entra, tá vendo? Eu falo porque daí vocês entram pela coisa aí. Certo? Eu chamo, mas se entrar pela coisa, a pessoa não vai falar, nossa, a tia tá só chamando um. Não chamo, chamo todo mundo, galera. Eu quero que todo mundo jogue com a tia. Pra falar que a tia não tá fazendo salinha. Mas obrigado quem levou a tia no boiá aí, a tropinha aí. Ô, valeu aí. A tia foi pra 20, eu tinha 19, eu bati mais um ali, ó. Cada vez que entrar. Ô, Dean, Dean, quero jogar com você, tia. Eu tenho você na amizade. Só no sapatinho. Vai você mandar lá a exclamação ideia, é mais fácil. Mais fácil de entrar pra exclamação ideia. Você tem, às vezes eu devo ter tirado também, que às vezes eu tiro. Ou às vezes a tia tira uns aí sem saber, mas sem maldade. Já tem uma bala na minha cabeça. Oh. Onde está o cara? Eu atiro sem saber, eu vou na fé. Vou morrer um. Cadê o amiguinho? Cadê o amiguinho que morreu para nós salvar? Cadê? Pô, esse cara é muito ninja. Amiguinho salvando do outro lado, ó. Os caras são ninja, não tem como. Ô, Jonas, boa noite, tia. Boa noite. Obrigado pelos likes, galera. Quem puder deixar os likes aí, a tia só agradece, tá? Muito obrigado mesmo. Vou, bora lá comprar a arma. Peraí. Essa já pegaram. Vamos comprar aquela então. Tem que ver onde está a tropa. Oh, bora atrás, bora atrás, bora aí, vamos lá. Oh, armou a tia aí no boiá, hein? Vocês levaram a tia no boiá, legal. Como é que joga gelo? Agora eu morri. Ai, que raio. Nossa, agora vai morrer todo mundo, meu boiá aqui. Agora tem o cara se virar sozinho. Morreu dois. Morreu nós três. Agora pegou três mortos, só tem um vivo. Qual que tá? É o Cunha. O Cunha vai ter que salvar nós três. Vai virar três malas aqui. Cunha, socorro.
Socorre os amiguinhos, Cunha. Ô, oh, cadê o Cunha? Bora andar. Entrar dentro daquela casa ali. Cadê o Cunha? O Cunha não tá aí. O cara vai dar triple kill. Eu já era. Ixi, morreu tudo. O Cunha também já era. Eu não tirei, Railson. Manda ela de novo que eu aceito. Manda ela que eu aceito de novo. A gente, eu tirei, não tirei. Não lembro de ter tirado. Manda ela que eu aceito de novo. Oh, bora aí. Já bora todo mundo. Na frente aí. Ele é esperto. Tem um azulzinho na frente. O azulzinho vem do lado. Marvado, azulzinho. Ô, azulzinho marvado. Vocês desceram pra nenhum ali. Não tá morto ainda, não. Tem um ali que tá vivo ainda, ó. Socorro, a turma tá descendo a ripa. Ah, o outro veio aqui só pra descer a ripa. Ó, esse azulzinho tem que descer a ripa nesse azulzinho. O azulzinho ele tem que descer a ripa. É o azulzinho nosso? O azulzinho é deles, né? Ah, o civil. Bora aí, vamos lá. Eu não sei o que eu tô pegando. Calma, eu tenho que caçar a arma. É aqui. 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 Vai que vai, só no sapatinho. Eu vou só no embalo. Lá na frente tem um. Cara, me fechou. Ele tá me fechando. Não vou conseguir pular nunca aqui. Cara, me fechou todinha. Ó, quase matei esse de cabeça vermelha aí. Não matei porque eu não acertei no coco dele. Sacola. Quase acertei o cabeça do cara. Prender tanto que eu sei que a cabeça tudo lascada. Ô, Fran, salve. Ô, beleza, manda lá que eu chamo de novo. Ó, o cara desceu, o Cunha desceu a ripa em dois. Em dois. Bora aí. Cadê a coisa que vai descer a ripa? Eu tava no duas estrelas, agora tô na. Não, eu tava em uma estrela, agora tô em duas estrelas. Ô, bora todo mundo aí. Top, top. Vamos lá fazer outra sala. Eu tenho que mexer aqui toda hora, ó. Que aqui, ó. Vai ter uma CS de novo, ó. Eu vou chamar ali o cara que pediu pra chamar. Mas que deu o menino, mandou, Rafael. Raios, cadê você? Não mandou convite ali. Vou ter que limpar a sala. Calma aí, galera. Um minuto pra limpar a sala. Ô, Oziel. Salve, pode jogar, é só colocar a exclamação aí dentro. Coloca a exclamação aí dentro. Gente, vocês não estão deixando like pra tia. Tia, precisa de like. É like, é exclamação, notifi. Bora aí ajudar a tia, GG. Bora todo mundo chamar, jogar aí. Só um minutinho que eu vou limpar a lista. Tem que deixar a tia limpar a lista, senão não tem como jogar. Vou tirar mais um aqui, ó. Ai, pode tirar um aqui que já tá coisa. Aí eu já deu ruim coisa aqui.
Já deu ruim o jogo, ó. Não consigo nem chamar. Pô, vamos ver se pegou. Pô, agora foi. Bora aí. Vamos torcer pra ela estar online de novo. Cadê o trem? Aí, agora saiu a tropa que eu tinha chamado. Pera aí, só um pouquinho. Calma aí. Bora. Bora aí. Bora outro entrar aí. Bora aí. Bora todo mundo entrar, galera. Quem for ninja entra. Vou estar chamando. Aqui, essa menina que mandou aí. Já entra, ó. Já chamei essa... Não lembro o nome. Essa aí que deu o nome, lá. É que tava com coisa ali. Ô, Robson, chama eu. Ô, você mandou o convite? Quem mandou o convite foi entra. É só eu mandar a exclamação e já deixa os likes, galera. Quem tá entrando, deixa o like pra tia. Bora fortalecer até pelo menos nos likes. Exclamação 75. Notifica. É pouquinha coisa, mas ajuda aí. Ajuda eu sair do 47 pra 48. 48K, galera. Ô, bora aí todo mundo. Enough to be the chosen one. I will ensure the Yagami name lives on. Cadê a tem, peraí. Não, eu quero acertar a arma, eu não consigo. Sei que lá tá a tropa, mas vou atrás. Então os caras é papapá. Vou atrás desse aqui. Sai um aí. O cara corre, meu. Minha arma não é pra perto. Eu acho que ele correu lá, ó. Isso aí tá... Olha, três num buraco só. Três num buraco só, galera. Bastou eu mais um lá, né? Dois tão mortos. Eu mais um. First blood. O cara desceu, arrepentei pra ali. Só sobrou o número... Dois. Sobrou o número dois. Só sobrou o número dois. Ô, bora aí. Tá doido? Os caras descem o famoso, cara. Até que é essa aqui, vamos ver. Ah, essa aqui, vamos ver. Eu não sei como é que funciona. Ai, peguei aquela arminha ruim. Peguei a arminha ruim, essa eu não mato nem mosquito. Nem mosquito, cadê a tropa? Tá aí embaixo de um buraco, vamos lá ver onde que tá a tropa. Tem que andar atrás. O negócio é o cara tá onde? Ih, o amiguinho morreu. Vem pra cá, amiguinho. Vem pra cá, amiguinho. Não é, amiguinho? Amiguinho, vem pra cá, amiguinho. Vem. Valeu. Amiguinho, vem pra cá, amiguinho. Amiguinho não veio morrer. O amiguinho quase salvei, ele morreu. Morreu, eu tava quase salvando, ele morreu. Ah, amiguinho. Tava salvando o amiguinho, sumiu. Triple kill. Tava salvando, amiguinho. Morreu. Ô, só sobrou quem? Ô, levaram mais de uma. Qual a arma que eu peguei? Acho que foi essa, né? Não sei qual arma que eu peguei, mas pegamos.
Essa letra em cima, tem hora que fica em cima do cara ao contrário lá. Do inimigo, que eu não consigo enxergar. First blood. Pô, o cara marvado pegou eu. O cara levou todo mundo. O cara levou todo mundo, cara. Aí lascou. Aí mora o perigo. Ô, João, salve, boa noite. Ô, salve todo mundo. Obrigada aí. Gente, quem puder deixar o like pra tia, deixa. Opa, vamos ajudar a tia aí. Ô, esse tá com a arma boa, hein? Pá. Vai levar nós, esse vai levar nós. Oxa! Agora vem o gás. Esse gás é troll. Esse gás é fogo, hein, galera? Nesse não dá pra ver quantas pessoas faltam, né? Pra quando tá jogando. Ela tem um lá atrás dela. Ó, um de frente, um lá atrás, ó. Não dá, a gente distrai. Não dá, gente. O cara é um ninja. Ainda pega todas as armas da gente. Eles enxergam o cara, eu não consigo enxergar o cara. Eu só vejo a bomba. Só vejo a bomba e o amiguinho morrendo. O amiguinho morre não sei aonde, mas eu vou atrás. Pior que eu não acho o cara. Olha lá. Como é que vai dar tiro? O cara fica... Se esquivando pra ir pra cá, cara. Olha lá, eles vão. Sacanagem. Ah, os likes, galera. Os likes. Ah, tem que apertar o F ainda. Ai, vamos ver. Pegar outra. Socorro! Socorro aonde você tá, cara? Não dá, eu ia salvar onde tá o amigo lá em cima, o cara morto, tá morrendo lá, meu. Ah, doido, morreu. Pega tudo, pega tudo. Ó o cara, ó. O cara é ninja. Vocês conseguem dar essa volta com a arma assim? Eu não consigo. Vocês correm e gira pra lá e pra cá com mais facilidade. O que você é esperto? O gelo é o 5? Ô, Josineia, ó. Só olhar nas farrinhas azul. Ah, não tinha reparado. Barrinha onde que eu vejo? Ó, oh, vitória, o cara levou aí. Quem que levou? Levou uma vitória. Oh, ele vai ganhar agora, hein?
pegar essa que o menino sempre fala que é boa. É, parece que é fácil, não é não, galera. O negócio que eu matei um calor por sorte, porque, ó, o trem é louco, viu? Pra não falar outra coisa, o trem é louco. Bora aí. Nossa, agora eu peguei uma arma grande. Peguei uma aqui, vamos ver se ela acerta. Miratei. O cara vai sem arma na mão, eu tenho que ter arma na mão, cara. Ai, minha arma tem mira, eu não consegui pegar o cara. Esse cara é ninja. Ah, as letrinhas do cara, que pior que são. Double kill. Quero descer a ripa. Faltar dois. Vocês já vão levar o Saturno e o outro aí. Fica quatro barrinhas aonde? Lá em cima aqui, perto do número ali da contagem, é isso? Ali tem três lá. Nós morrimos, já era, nós. O bonequinho já era. Ele tem a barrinha azul e a cor de abóbora aqui em cima mesmo, que parece. Você deve ter descido umas três ou quatro, quer ver? O cara é ninja. Nove! O cara é top! Que isso? Eu pensei quatro comigo, o cara desceu o ripa em nove. O cara desceu RP em 4, meu. Tá é doido. Deixa. Ô, oh, cada barrinha é um bonequinho. Ah, tá, daquele lá em cima. Agora eu entendi. Que parece ali em cima, cor de abóbora e azul. Agora eu vi. Mas assim, eu falo enxergar eles no mapa ali pra mim descer a ripa. Eu tenho dificuldade na hora de ver. Eu vejo, da pouco tem hora que parece a barrinha da gente... Do nome do meu lado aqui no cara e eu não desço a rir porque acho que é de da minha equipe, não é do outro, né? Eu tava descendo a rir na tia. Gente, quem é ninja, entra, galera. Entra aqui, ó. Eu chamo. Pra quem for ninja, o código tá aí, ó. 4060246. Porque daí, se vocês entrando, é mais fácil. Eu até chamo. Mas se tiver aqui, eu até chamo. Olha aqui, ó. Posso chamar, mas cadê? Cadê o cara? Então, vocês entrando é mais fácil aí, ó. Ó, tá vendo? Eu vou chamar. Aí já entrou um, tá vendo? Entrou outro. É mais fácil vocês entrar do que eu tá chamando. Sabe, entra, ó. É facinho, ó. Não tem como errar, ó. Eu chamo. Olha lá, eu chamo um. Chamo outro, ó. Saturno. Cadê o Saturno? O Saturno gosta de jogar. Coringa não entra. É prata 3 esse aqui, eu não sabia. Oh, bora decolar então, bora aí. Oh, bora todo mundo. Bora deixar os likes pra tia, galera. Cadê os likes? Tá miado aí. Tá miado o trem. Que horas tem? Nossa, agora é 11 horas. Ô, Giovanni. Boa noite, tia. Ô, Giovanni, boa noite. Eu não comprei a coisa aqui, peraí. Tem que comprar esse. Isso não dá, só dá esse. Agora eu vi a barrinha lá em cima, até a cor de abóbora, perto do... Aquele coisa, como é que chama? Perto onde tem um cronômetro. Um cronômetro. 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 Acho que é isso. Olha, eu querendo atirar o amigo. Vai matar o amigo. Eu tô matando o inimigo, eu tô matando o amigo, ó. Olha aí, ó. Tem que salvar o amigo. Cadê o amigo? Cadê o amigo? O amigo. Ninguém tá morto aonde, amiguinho? Tô saindo aonde? Tô mais perdido. Cadê os amigos? Morreram? Viraram mala. A próxima é eu.
Eu enxergo. Olha lá, o cara pula. O cara pula e vem outro atrás. Ela não tem como você descer a ripa. Acho que essa arma é ruim. Na minha mão, a arma nenhuma funciona. Pô, chama eu, Josi. Tô online? Ô, chamo sim. Só entrar aí também pelo código. Ah, seu celular, daí é difícil. Não dá pra comprar essa? Comprar essa, Ark. Não dá essa, não dá pra comprar famas. Também não dá, não dá, não dá, não deu nada. Deu esse, também não deu. Comprar cogumelo. Vamos de famas. Famas pra frente. Ô, oh, bora lá, time. Vamos tentar descer aí pra nenhum, né? Pelo menos eu tenho que acertar. Um eu já acertei aquela hora, mas não é toda hora que eu acerto. Me ajuda a acertar mais. Tem um bicho lá na frente. Será que essa arma tem? Ó, agora que eu achei o cara lá em cima, o cara me matou. Ele tá lá em cima da casa, lá, ó. Agora que eu enxerguei o cara lá em cima, morri largado. Oxa. Que dó, tia. Morri largado. É eu que morro primeiro, mas não é eu, né? Tem um monte também. Bremar. Double kill. Vitória. Levaram vitória. Eu tava carregando lá, levaram. Oh, a turma é boa, hein? Aí sim eu tava carregando a vitória. Eu tava carregando a arminha ali. Essa não. Bora que bora. Vamos lá atrás do cara. Vamos atrás desse. Vamos atrás desse. Ele para, né? Vamos na frente. Ô, oh, tia, a senhora vai que vai. E o medo? É pra cá que tá a tropa. Esse corre sem arma, meu. Eu com arma eu morro toda hora, que é mais fácil de eu descer a ripa. Inimigo. Salva, amigo, salva. Cadê o amigo? Cadê o amigo? Tá aí atrás, cadê atrás? Vem cá, amiga, vem cá. Tá com o ralo cheio? Tá com o ralo cheio. Double kill. Ó, os caras levando a vitória agora. Que é isso? Eles pegaram as mães agora e descer a ripa nos caras? Pegaram a mãe de descer a ripa nos caras, meu. Também é boa de mira aí, ó. Ô, oh, bora então. Aí sim, aí eu senti firmeza, então me levando pra boiar. Também preciso, não tem nada que compra ali, nem um roquete de nada. Cria a tropa, perdi a tropa. Morri, que raio. Morri largado, gente. Oxa, vou subir nessa casa aqui. Eu tô dentro da casa. Se tiver um por... Ih, o cara vai vir aqui. Tem um cara aqui dentro da casa. Ih, já era. Virei mala. Diz aí a tia. Virou mala, tia. Virou mala. Virei mala. O cara veio... Ela veio salvar ele. Virei mala. Ligou até meu celular. Oh, aí sim, o cara, ó. Desceu a ripa. E agora tem dois.
esse que tá perdido? Quem que é esse aqui que tá perdido? O nosso? Tem um morrendo que é o nosso. Acho que é o Saturno. Não parece o nome? Socorro! Socorro já era. Esse aqui, eu não sei quem que é. Tem dois morrendo aqui. O Saturno e o número 2. O menor já tá aqui. Vixe, morreu três. Só tem um lá pra salvar nós. Obrigada aí pelos likes aí. Ó, tá empatado. Vocês estão empatando, hein? Vocês vão levar, hein? Ô, aí só agradeço. Eu tenho que lembrar de que tem que comprar. Eu tenho que aprender a jogar o gelo. Como é que joga o gelo? É só clicar o 5? Nunca joguei. Tem que ver o que tem que jogar. Pô, nem eu cliquei a arma pra acertar o cara, vamos ver nas minhas costas, é impossível. Tinha me descer a arma nas minhas costas. Nossa, minha desce. Oi, Isaac, boa noite, amo. Bora comer biscoito? Salve, eu não comprei biscoito, hoje eu esqueci. Eu esqueci de comprar o biscoito. 3-2, vocês vão levar a terceira rodada, hein? Bora aí, oh, bora aí todo mundo. Cara, tem hora que tão só o famoso ninja. Ô, ninjaiada. É um bando de ninja do outro lado. Não sei pra que serve esse... pois aqui. Nas costas, tem um aqui nas costas. Tinha um nas minhas costas lá, saiu da casa lá, tá vendo? Ó? Fui atrás porque eu tava vendo, mas desceu a ripanime legal lá. O cara desceu a ripanime na hora, eu vou atrás dessa tropa aqui que eu vou indo. First blood. Double kill. Triple kill. Já era eu. Ace! Vitória! Você me levar a tia na vitória. Oh, aí sim, três. Vocês estão chique, hein? Onde que tem caixa amarela? Eu nunca vi. Essa caixa amarela aqui eu nunca vi. Tem coisa que eu não sei ainda, eu tô aprendendo. Tem coisa que eu aprendo. Eu tenho que apertar o tab, né? Tab. Tem que apertar o tab. Tem que apertar o tab. Estou no Crocs agora. Bora atrás desse. Se eu tirar a arma, eu morro. Com a arma, eu tô morrendo, imagina. Sem arma, eu morro mais rapidinho. Eles viram, eu não consigo fazer essa giradinha aí, ó. Olha aí. Eles viram, eu não consigo já. Já morreu quem? O amiguinho que girou aqui? É ele mesmo. Vem aqui perto, vem perto, vem perto. Agora eu morri, tava quase salvando, o cara me matou, não é doido? Agora morreu. Oxa, ele morreu, eu morri junto. O cara vem descer a ripa agora, acabou de finalizar. Pum, pum. Olha lá, acabou de finalizar nós. Mas...
a caixa na água. Ixi, morreu todo mundo agora. Agora só sobrou o menor. O menor vai ter que se virar nos 30, é menor. Se vira nos 30, menor. Morreu o menor, morreu o maior, morreu todo mundo. Mas estão morrendo. Maior, será que eles venceram? Ainda não, né? Venceu. Aí você levou mais, que deu uns 10. 5. Oh. Ele jogou bastante. Cadê a seta? Oh, seta malvada. Que isso aí? Bronze o quê? A caixa amarela é aquela que tava, eu tava coletando toda hora, ô Josiane? Josineia? Ô Giovanni, boa noite, tia. Chama as Josi. Ô, vou chamar lá. Boa noite, tia. Bora comer biscoito? Ô, tô querendo comer biscoito, mas não tem. Bora aí. Não comprei biscoito? Não comprei nada essa semana, não fui na feira. Tia, não foi na feira. Já tem um código, né? É só chamar aqui o código. Bora é o código, hein, que dê a Josi. Vamos ver se eu acho a Josi. Eu não acho, a letra é tudo branca. Até eu subir e descer, a Josi já era. Cadê você, Josi? Não tem nada de Josi aqui, ó. Não consigo enxergar o nome. Tem aqui, aqui, ó. Não tem nada de Josi, ó. Ô, Josi, eu não tô enxergando seu nome aqui não, Josi. É mais fácil mandar aquele Vzinho. Aí, ó, tem o menor... A Merlin, esse aqui, ó, não tem Josi aqui seu nome, não. Eu chamei aquela hora, sei lá, não chamei? Aí não tem Josi, não. Tem Rainha, Arequina, alguma coisa assim. Seu nome tá aqui, não, Josi, não tô achando. Se você mandar o Vzinho, você entra. Manda o Vzinho que eu tento chamar você. Eu não tô vendo seu nome aqui, Josi. Tem a Rainha lá, tá vendo? Eu não consigo achar seu nome, ó. Acho que é Tânia. Tem a Rani, sei lá. Tem a Madrinha Fada, a Merlin, menor. Seu nome não tá aqui, Josi. Era ela mesmo. Quem que era ela mesmo? Você entrou? Eu não sei se entrou. Eu vou chamar aqui, eu não sei seu nome, mas se você entrou, não sei. Eu tô chamando, não sei. Bora entrar quem não entrou aí. Eu tento chamar, mas o nome dela não enxerga o nome dela aqui, não. Falta um só, galera, que não entrou e entra agora. Me levaram em dois boiá aqui desse daí. Me levaram em dois boiá. Ô, Armotia. Ó, falta mais um. Cadê? Falta mais um. Cadê a tropa? Não entrou aí. Saturno vai levar a tia. Todo mundo, a tropinha. Bora aí. Era ela mesmo. Qual que é seu nome então, Josi? Eu tava procurando lá seu nome, não achei. Josi, falou Josi, chama aí o Josi. Tava olhando a Josi. Você é essa aqui, a Alerquina? Gente, não esquece de deixar os likes pra tia. Tá sem like aí, galera. Parou lá no tempo, lá, ó. Bora deixar os likes não pra tia aí, que a tia só agradece. Oh, só agradece. Bora marcar a Garena aí pra tia, galera. Garena. Bora marcar a Garena aí pra chamar a tia. Bora, cadê a... Aqui, vamos chamar aqui. Não dá essa aqui, dá pra comprar tudo. Ela compra aquela. Não tem opção pra comprar arma. Oxi. Atrás desse. Bom, já tem uma bala lá na frente mostrando que vai atirar em nós. Ó o cara lá. First blood. A bonequinha só dá uma esquivada assim, já era. Ela vai pra frente, pra trás. Eu não sei fazer isso. Eu só vou.
Ô, Marlon, eu posso entrar na prova? Pode ser, é só colocar exclamação ID. Coloca exclamação ID que vocês entram. Valeu. Triple kill, bora aí, todo mundo. Ô, carregaram essa vitória. Pararará, pararará, papá. Bora. Acho que só foi isso, não vai mais. Não vai mais, não vai mais. É só duas compras. Eles conseguem andar sem arma. Eu tenho que correr com a arma na mão, porque senão eu não consigo. Eu morro. Poxa, desceram a ripa em mim, cara. Desceram a ripa na tia. Nossa, 2x2. Tem dois lá ainda do lado lá e dois do lado de cá. Agora eu entendi o que a moça falou. Agora eu entendi o que a moça falou. É dois de cada lado. Ô, José, meu jogo saiu. O que que é isso? Mas tem quatro jogando. Eu caí, eu morri. Como seu jogo saiu? Não entendi. Triple kill. Já desbloqueou. Derrota. Derrota pra sala. Oh, 1x1. Vou ter que atar essa arma. Cadê? Cadê aquela arma que eles falaram que é boa? Vamos catar a fama. Vamos ver o que que a fama vai dar. Vai me dar fama ou você vai dar? Vai dar zica. Oh, bora todo mundo comprar. Não dá pra comprar mais nada lá. Será que não dá pra comprar mais nada? É que vocês sabem andar, eu não sei andar. Ó. Se eu parar aqui, eu morro. Vocês param, né? Então, não me assusta espiar aqui, cadê os piar? Salva amigo, salva amigo, salva amigo. Socorro! Já salvou, amigo? Desenrola, enrola de baixo. First blood. Valeu. Deu coceira na garganta. Tem mais um morto aí? Como é que é? Tem que desenrola, enrola de ladinho, que ele é a tropa. Perdi a tropa. Agora foi bonito. Tem que criar a tropa. A tropa tá onde? Double kill. Vitória! A turminha tá ninja pra dar vitória, hein? Vocês são ninjas, vocês vão levar tiro no boiá, hein? Entendi lá, ô menina. Eu entendi. Eu vou pegar essa aqui. Eu entendi agora a barrinha lá. Agora eu entendi a barrinha lá em cima, tá? Agora eu entendi a barrinha. Barrinha tá cheia, daqui a pouco começa só sair. Tem que saber pular, eu não sei pular, gente. Eu morro caso eu não pulo. Tem que pular, sai pulando. Tem que pular lá. A menina não pula, ela vai e volta. Eu não sei ir voltar, eu só sei ir. Esse que é meu problema. Olha lá, o Saturno vai e volta. Eu não sei, eu só vou.
Vixe, agora já era, hein? Só sobrou a menina. Vixe, morreu todo mundo. Triple kill, dei triple kill, já era, nós. Salvou todo mundo. Olha os likes, galera. Cadê os likes? Eu tô precisando de like, hein? Tá no meio. O cataco, a arma. Pegar a grossa. Vamos ver o que, que a grossa vai dar. Vai dar nada. Pra pegar as melhores armas. Na minha mão não funciona. Na mão de vocês funciona tudo. Já era. Mira. Pô, onde que tá o cara? O cara tá piado. Piá já matou eu. Peguei a melhor arma e morrendo. Tá doido? Os caras não deixou jogar. Se a arma atira de longe comigo, não atira. Porque a menina tá aí, a M5. Sim, foi com a menina. Ó, a menina boa pra jogar. Deixa. Só eu que morri. Morreu aqui, ó. Aí na frente tem um. Poxa, vamos descer aí. Tá atrás. Ixi, aí lascou. Aí que mora o perigo. Morreu dois. E só sobrou o três, os quatro. Sobrou o número quatro. Olha lá, o outro número não ajudou a menina. O número 4 não ajudou a menina? Tem que trocar de arma pra ver qual que eu fico melhor pra jogar. Porque tem hora que eu não sei. Tem que ir pegando cada hora um pra ver treinando, senão não vai. Esse negócio de pular é que eu sou difícil. First blood. Quero ajudar o amiguinho, cadê o amiguinho? Oxa! Tinha que usar o Halo Kit, peraí. Eu esqueço esse Halo Kit, galera. Vou morrer aqui com o Halo Kit. Double kill. Vitória, levaram. Não lembro qual arma, peguei, acho que foi essa. De arma não entendo nada, galera. Jogo aqui por jogar, mas não sei nada.
A bomba, a bomba. First blood. Tem que matar, tem um outro lá em cima. Que raio é esse? Ah, o outro aí perdido, ó. Double kill, aí lascou, morreu todo mundo. Morreu todo mundo. A menininha desceu, arrebentou. Quem será ela? Ah, é a menina que joga, pediu lá. Desceu, arrepentou. 9. É a Josi. Nossa, a Josi, você é ninja, hein? A Josi é ninja, matou 9. Eu esqueço o Hello Kitty toda hora. Não é de agora, não. Desde quando eu comecei a jogar, eu esqueço. Eu tenho que lembrar. Ô, oh, você é ninja, Josi. Josineia. Menina é ninja, meu. Papapá, desceu a ripa legal, meu. É doida. Bora deixar os likes, galera. Não tô vendo like subir aí. A turma não tá deixando, hein? Marca os amigos pra entrar ainda aí. Bora fazer outra sala. Tem uma aqui, né? Ô, galera, deixa os likes. Ah, o Mário tá entrando. Bora então fazer a sala aqui. Quem quiser entrar, entra. Olha o código aqui, galera. 4212446. 4212446. Não era você que tá jogando, Josineia? Como é pra ser o nome ali seu de coisa, não é você? Gente, eu vou chamar. Quem quiser entrar, entra, tá? Eu não tô escolhendo, é sorte. Vocês entra aí e desce a ripa, porque a tropa me levaram aí no boiá, né? Aquela hora. Ah, entendi. Oh, bora aí, Saturno. Qual é o outro? Pentakill? Não deu pra entender o nome. O Cícero. Bora jogar. Bora levar a tia no boiá, galera. Oh, bora boiar. Olha. Valendo dois boiás, não sei, não dá pra entender ali, eu não entendo nada. Ah, tá essa aqui. Não, agora não compra essa. Quem vai comprar agora? Essa arma é ruim. Muito ruim. Cadê a tropa, meu? Tô perdida a tropa. Bora, amiguinho. Eu ia salvar o amigo, não deu nem pra salvar e morrer junto. Nós dois vamos dar a mão, um abraço aí, ó. Vamos atrás de você. Você tá morrendo, eu tô junto. Bora, é nós dois. Oh, sobrou dois. Sobrou dois, porque dois tá morto. Oxe, nós dois morreu. Número 4. Só sobrou dois. Não tem três. Ô, Thiago Silva, salve. Na próxima ID. Ô, Marlo, coloca aí o exclamação notifica. Coloca exclamação notifica que você entra aí. Não, exclamação ID. Oxa, tô ruim. Marca exclamação ID que você entra.
Exclamação ID. Cadê o negócio que eu queria aqui? Tem outro que der. Pô, não vai essa, não vai, só vai aquela ali. Nossa. Não comprei nada, comprei nada. Só a caixa. Nem aqui eu comprei. Não comprei nada. Bora lá, tiver com essa arma ruim mesmo. Outra. Nossa, a tropa tá lá embaixo, eu tô aqui em cima ainda, que horror. Nossa, costa, tem uns aqui. Quem morreu? Quem morreu? Bora pra tentar. Morreu o cara. Pô, a arma do cara deve ser melhor que a minha. Não é possível, meu. A minha arma ali acho que é porcaria. Quando eu pego ali a primeira. Quando eu pego essa primeira deve ser porcaria. A arma deve ser ruim, aquela arma, meu. Ô, Isaac, é só colocar a exclamação ID. Coloca exclamação ID, galera. Coloca exclamação ID, manda aí. Se a sala estiver cheia, a tia limpa. Eu morri primeiro com a amiguinha. Tu é a cara tapa ali, pá, nela. Pá, nela, pá, nela. Ô, oh, exclamação ideia, isso aí, Regi. A senhora vai só jogar CS? Não, já que eu faço uma normal pra jogar, pra refrescar a cabeça. Eu não ligo com coisa assim, mas eu acho legalzinho. Eu vou começar a jogar mais essa também pra aprender. Mas eu vou fazer uma normal já. Calma aí. Ainda é cedo ainda. Oh, bora aí. Vamos fazer uma normal depois. Opa, a normal a turminha relaxa. Oh, bora aí. Vem atrás de um. Oh, tem um marvado aqui dentro. Não sei lá, já piaram eu. Não sei. Não, mas onde que o cara tá que acertou eu, raio? O cara desceu pra mim da onde? Ele tá dentro da onde? Ele desceu pra todo mundo, o cara. Ô, a turminha, deixa um like aí, galera. Isso. Ah, o cara acertou. É... aqui, peraí. Tem que achar a seta. A seta aqui me incomoda. Ô, bora todo mundo aí. Ô, galera, deixa os likes. A gente pede like, turma, não deixa, cara. Turminha... tá com a mão fechada pra dar o like. Ô, turma de mão fechada. O like é de graça. Eu não sei quem tá deixando, mas quem tá deixando, muito obrigado. Obrigado mesmo de coração. Bora aí. Deixa eu ver o que elas têm. Agora é, eu vou fazer agora normal, tá, galera? Pra turma jogar aí. Vamos aí. Vamos jogar normalzinho. Peraí, deixa eu achar a bermuda, peraí. Vamos pra bermuda agora. Agora nós vamos pra bermuda. Agora nós vamos jogar na bermuda. Calma aí.
Eles vão jogar na Bermuda, só que eu não tirei o mapa aleatório. Só limpar o mapa aleatório aqui para nós jogar normal. Aquele mapa é ruim, bora aí fazer o código. E agora tá coisa aqui, vamos ver, acho que deu erro já, ó. Vamos ver se não vai entrar, vai, entra aí. Tá dando erro, galera, de novo, ó. Entrou, bora aí. Aí saiu. Tá dando horror lá, ó. Vamos ver se entra por aqui. Tá dando horror, peraí. Acho que o jogo tá coisa. Lá, ó. O jogo tá ruim. Vamos ver se entra aqui. Agora entrou. Sozinho ele vai. Acho que agora vai. Peraí, agora acho que arrumou. Vamos ver se entra vocês. Olha lá, pra ir sozinha foi. Olha lá, é aleatório, vai. Tá vendo? Tá tudo horror. Oh, aí sim, Jackson, libera. Cheguei, tia. Oh, eu vou ter que voltar, acho que na sala, para vamos ver se desbugou. Não desbugou lá. Vamos ver se entra. Olha lá, só dá horror, ó. Vou ter que sair da sala aqui, peraí. Tomara que eu lembre que jeito que é, eu esqueço. Travou, o jogo tá coisa. Tá entrando, calma aí que tá entrando. Tá entrando, galera. Tá entrando o jogo, calma aí. Ô Marlon, me chama para jogar. Bora entrar aí. Tá carregando. O que, que eu fiz? Fiz errado, galera. Peraí. Quero mapa sem ser aleatório. Peraí. Agora vamos ver se vai. Agora foi, hein? Tem código aí. Pode entrar pelo código, quem quiser, ó. 4263446. Gente, quem vai pelo código? Também entra por aqui também. Bora entrar todo mundo. Começou a dar horror. Oh, bora levar a tia no boiá. Já foi no dois boiá ali aquela hora, no CS. Eu tava no, numa estrela, tô com duas estrelas agora. Vou começar a jogar pra subir a estrela ali. Tia me leva. Vamos subir a estrela lá. Poxa, bora jogar lá. Oh, bora que bora.
Bora, galera, deixar os likes aí, a tropinha, galera. Ô, tropinha danada. Todo mundo atento. Todo mundo atento. Bora aí. Inimigo à vista. Nossa, 4 horas da manhã, você tá louca. Já é quase meia-noite, você dorme o quê, menina? Não deve dormir nada, né? Cadê a tropa? Tá aqui embaixo. Bate. Inimigo à vista. Poxa, morreu um. Não peguei o Hello Kitty, ainda peguei um agora, acho. Peguei não, achei que tinha pego. Eu só estou com uma arma, não sei nem se presta a arma. Vou tirar essa aqui. Perdi a tropa. Genial. Bora descer a ripa, hein? Vamos lá. Não peguei ralo aqui, te acho. Tem que pegar o ralo. Ninguém deixa ralo pra gente pegar, meu. Vamos pegar tudo. Vamos pegar ralo kit. Olha o ralo, cadê o ralo? Foi o cara, tava aqui. Aquele amiguinho tá morto aonde, cara? Ele tá morto em algum lugar. Agora que eu quero ter um Hello Kitty. O cara tá lá em cima do ar do morro, cara. Perdi ele de vista. Perdi o cara de vista. MP5 é melhor, né? Nossa, a Tânia tá lá embaixo, pai. Morri largado, fui lá pra morrer. Fui lá pra morrer, Tânia. Ô, Tânia, fui mal. Foi mal. Valeu. Olha os caras pra panela.
Que isso? Eu acabo morrendo. A menina acabou de me salvar, já morri. Que raio é esse? Agora vou morrer pro gás. A Tânia vai levar nós. Já era. Oxa. Não, a Tânia tá viva ainda. Sei, já era. A menina tá viva, a Tânia. Ô, Tânia. Ô, Matheus. Salve, Matheus. Dali, Matheus. Ô, aí sim. É a braba, tem nome. Ô, bora todo mundo aí. Cadê o Matheus? Matheus já. Ixi, daí tá mal. Poxa. Ó, aí sim, lembrar do like, hein? Opa, bora deixar os like aí. A turma tá devagar com o like, hein, Matheus? É o resto, tem tudo a ficar pedindo aí. Like, galera, like. Pô, entrou aí, dá o like, não custa. O dedão aí, ó, papapum, papá, já era. Já que vai entrar aí, já deixa os like, hein, Patinha, já ajuda. A moto. Vai na moto. Ixi, a menina é boa de pilotar, ó. Vai que vai, ó. Ixi, a menina é boa de pilotar, hein? Aí, tá vendo? Eles dão like, é só não ter preguiça. Eu peço like toda hora, ninguém dá. É o F11. Ô, Matheus, obrigado, eu esqueci. Obrigado, é que eu achei que tinha apertado. É que cai, aquela hora de bugou o jogo. Eu coloquei, ficou grande. Daí eu achei que tava grande já. Aí sim, quem tá deixando like, é sacanagem. A pessoa entra e joga e não deixa o like. É bravo, né? É facinho. Aí vai rapidinho. Tem mais compartilhamento lá, comentário do que like, ó. Cada um que põe o comentário aí, a coisa vai. Ó, menina, que dó. Ela foi de encontro com os caras, meu. Zé Moitinha já era. Ela já salvou o amiguinho. Desceu a ripa, já era. Já era. Já era, eu. Bora lá, tio. Bora outra. Quem vai? Quem vai? Ó, quem desceu a ripa? Ninguém. Não desceu a ripa nem ninguém. Aí lascou, hein? Aí, meu legal. Morreu largado. Foi pra vala, Matheus. Largado e pra vala. O que que é 160? 166? Apareceu 166. Matheus, o que que tem naquela cartinha? Ali tem uma cartinha. O que que tem naquela cartinha? Tem um cor de abóbora ali. Ô, Regis, você sempre tá ajudando. Obrigado, Regis. E todo mundo aí. Ô, bora aí chamar a tropa. 4306546, galera. Bora todo mundo jogar. Vou chamar aqui. Quem quiser entrar, cai de paraquedas. Então, fala pra entrar, não entra lá pelo código. É só entrar lá pelo. Aí, se o Coringa não vou chamar, chama e não entra. Galera, se eu fizer a sala agora e ficar, e vai ficar mais jogando, porque a gente chama, a turma não entra. Ó, demora pra entrar uma tropa, meu. Ó, aqui, ó, a turma parece que tá fora da. Chama a pessoa que não quer entrar, vai ficar comigo que a gente vai jogando. Vai jogar agora, até umas horas. Ô, bora aí. Vou ficar chamando cada hora que chama, tio, eu quero jogar, mas não entra. Falta só um, ó, demora, ó. Olha, demora. Essa já tá aí na sala, ó. Bora infartar, bora. Entrou infartar, ô, infartar. Bora levar a tia. Aí, ó, o menino marca todo mundo, tá vendo, o Regis? Minha entra, marca aí Garena aí, Regis. Garena Free Fire. Vai que a Garena me contrata lá. Vira parceria. Marca a Garena assim, tem uma tiazona. Doidona. Ô, bora aí. Ô, Lidiane, boa noite. Salve, salve. Olha, Lidiane já chegou com 75. Aí sim, Lidiane. Tudo bem com você, tia? Tudo bem, Lidiane. E com você? Você está bem? Tá
Obrigado pelos likes aí, quem tá deixando. É isso aí, galera. Deixa os likes, não custa nada, meu. Joga aí os dedos no like, deixa tá, já era. É o tá. É o tá. Eu não sei o nome da música, mas tem a música tá. Obrigada, é pra nós, amém. Amém a nós todos. É, a gente tem que estar bem, né? Pelo menos a cabeça, a gente tem que estar boa. Cadê a casa pra entrar? Eu só tô correndo, os caras correndo pra descer a riba na tia. Poxa, aí peguei uma arma boa. Agora já passaram o famoso. Tá. Baby. O cara pula. Eu esqueço de pular, raio. Tem que pular. O negócio é pular. Oh, aí sim, Regis. O negócio é pular. Eu não sabia que o negócio tem que pular. Eu esqueço de pular. Eu vou só papapá e não pulo. Esquece do famoso pula. Obrigado aí. Obrigado a todo mundo. Oscar. Double kill, oh, aí sim, double kill, bora aí. Pegou pá nela. É só eu que tô morto, o resto demais tá tudo inteiro lá. Só eu que morri de primeira. Ô, Adriane Araújo, salve, boa noite. A Adriane também sempre tá aí, a GG, né? GG é um monte de coraçãozinho, não esqueço. Nossa, o cara desceu a ripa. Legal, aí sim. O cara não deixou barato. Cadê a tropa? Eu não caio na tropa, eu caio fora dela lá. Eu quero. O que, que pode cair perto de seis, assim? Eu não sei o que, que clica lá. Vou cair longe, ó. Eu vou cair longe, ó. Tá vendo? Eu caio longe. Eu tô me descendo a ripa, eu não peguei nenhuma. Eles vêm pegar eu lá, pega no ar lá, não sei onde que tá o cara. Não sei nem onde tá o cara, não chega nem o cara. É só eu chegar e morrer. É chegar e morrer, ô Jesus. Pode jogar? Ou é só colocar exclamação e D, bora aí, vamos jogar mais uma depois. Vamos lá, não sei que hora que é. Ó, oh, aí lembrou, né, Adriana, que é os corações. Aí sim, GG, ela tá vendo sempre. Tenta direto aí, a pessoa que anda direto é de que se esqueceu, que deixa. Você marcou com esses corações aí, o GG. As pessoas marcam, a gente guarda o nome. É que nem o Regi, o Regi da Arô, galera. Deixa o like, você vai marcando a cabeça da gente. Ela, ele coloca ainda até o número aí. O código. O ID, não é nome, é o ID. São 0 horas, né? Joga mais uma ainda. Mais uma. Mais uma, mais duas, sei lá. Estamos jogando.
Apesar de começar a piscar assim, dor, posso ver que ela tá. Olha lá, galera. Compartilha no grupo do Free Fire. Vocês não ajudam. Ajuda a tia. Não, eu ajudo. Eu converso. Lógico que eu converso. Eles falam que eu respondo. Pergunta também. Perguntar se vocês estão gostando da live. Vocês estão gostando da live da tia? Tem uns que falam, tia, só live é chique. Gente, o que, que eu faço para melhorar a live? Que jogar eu tô melhorzinha já, que eu acho. Eu acho que eu tô melhor. Olha a menina ali. Já era nós? Não. Ô, oh, tá dando risada ali, Diane. Pessoal, manda lá nas publicações da minha página. Lá, deixa um like pra me ajudar. Gente, deixa um like na minha página pra me ajudar. Oi. Deixa uns comentários lá com críticas positivas pra me ajudar. Pra entender o que vocês acham pra me ajudar. Tem que perguntar pra ele. Esse tem que saber o que é bom, né? Olha lá, o que, que é melhor pra tia tá fazendo? Eu falo pra você fazer bolo. Ah, fazer bolo, que sai fora. Não gosto de cozinhar mais, não. Ô, tia, última da hora. Tia. A última da hora. Ô. Os filhos estão comendo muito. Não, quem mais faz, eles comem. Até o filho gato também come. Tem o gato ali que come o dia inteiro. É o gato do Ilha. O gato do Ilha ali come o dia inteiro. Olha lá, já tá comendo. Porque ele mia pra pedir água aqui em cima da pia. Eles comem o dia inteiro se deixar a turma aqui, ó. Eu faço panela de arroz grandona. Cozinho um quilo de feijão dá um dia e meio. Um quilo de feijão é bastante. Ainda mais quando faz aquele feijão lá que põe calabresa, essas coisas aí, vai mais indo. Oh, aí sim. Coloca aí ideia, ô Jesus. Exclamação ideia. Vou fazer mais uma aí. Boa, menina, desceu a ripa em três, hein? Obrigado, Regis. Oh, aí sim, só agradeço, ó. Bora todo mundo. Onde que eu vou cair? Na água. Na água, não. Caguei perto da tropa. Oh, baby, ratatata, acho que eu lembrei a música. Oh, baby, acho que é isso. Não sei cantar, não. Sei lá, é a música que toca no TikTok. Eu não sei que música é essa, pra não ser a música, eu não sei cantar. Eu falo, eu acho que é baby, oh, baby, ratatata, acho que é isso, não sei. Não sei inglês. Não sei nem direito português pra falar inglês. Oh, daí lascou, hein? Aí pegou. O Ev Free Fire Pro. Ou é a Efinha aí, eu não sei falar não. Falo tão rápido que não sei nada. É muito bem, é só escrever o nome. Ainda tô boa pra escrever o nome. Oxa, tá descendo a ripa. Morreu a Tânia. Bora salvar a Tânia. Porque eu não tenho moeda. Quem que tá de caminhão? Tão de caminhão. Tem um caminhão aqui na frente. Caminhão, caminhão, caminhão. É um caminho grande. Caminhão. Vou pegar a mala do cara. Vai que tem um. Vai que tem um trem bom dentro da mala, né? Oh, baby. Ah, salvar a Tânia já. Já ia salvar a Tânia. Tava diretamente no coração. Morro, mas salvo vida. Oxa. A fogueira. A fogueira tá cheia. Outra fogueira aqui. Eu vou na avanço na fogueira. Essa fogueira não tem nada. Acho que essa tem. Vamos ver se essa tem fogueira. Não sei qual fogueira que eu fui. Já me perdi, ó. É uma virada, é um flash.
Eu vou nas fogueiras até achar um trem. Tem nada, já passaram famoso. Tô lá no carrinho, tô lá na frente já, só na ripa. Heading to supply point. É o Eric Supply Point. Sei lá se é isso que eles falam. Deixa. Aqui não tem nada, a turma passou que deu famoso. Não sei como é que eles conseguem subir ali, meu. Morreu um, aqui. Bora salvar mil, bora salvar mil, bora salvar mil. Morreu todo mundo aí, cuidado. Vai que eu vou ajudar, vai, vai. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Eu tenho que ralar meu kit. Pô, eu não tenho kit aí, legal, tenho. Ah, tá cheio o meu. Valeu. Pô, onde que eu tô? Já eu não enxergo o cara. Ai, outro correndo ali. Bandido. Tá cheio de bandido. Ixi, morreu a mafiosa. A mafiosa. Mano. Morreu a tia. Ô, Jesus. É só colocar a exclamação e deu. O menino já colocou aí. É só olhar aí, ó. O Regis. Tá aí o ID da tia. É só entrar que eu não sei digitar esse número, não. Tá aí o ID. Em cima do seu aí, ó. Olha aí, ó. Escrito aí. O Regis que digitou aí, ó. O Regis colocou aí. Só entra aí. O Regis colocou aí, ó. Olha aí, exclamação ID, é só colocar. Oh, baby, baby. Double kill. Oh, double kill. Falta 11. Falta todos. Toin, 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 toin. Tem um buraco ali, né? Eu não tinha visto. Ó. Tem uns buraquinhos ali que eles enfiam a arma. Agora que eu vi. Deu vontade de comer um doce. Deu vontade de comer um doce. Um doce de batata doce. Olha o carrinho. Joga bomba, meu. Ele morre facinho. Morreu amigo lá. Valeu. Valeu. Ó, o cara desceu do carrinho, foi lá e desceu assim todo mundo. Aí é fogo, hein? O cara é ninja. Chegou lá e desceu ripa nos dois lá. A mafiosa morreu. Todo mundo morreu. Oh, já era nós. Já era a tia. Eu falei que ia deixar a tropa, né? Acabei tirando. Bora lá fazer outra. Acabei esquecendo. Vamos entrar quem jogou e entra de novo. Bora aí. Entra aí o infartar. Bora aí todo mundo. Eu falei que ia fazer, acabei tirando. Aí é sacanagem, hein? Aí foi mouse, hein? Oxa. Aí a tia jogou largado. Bora aí. Aqui você tá, está, está. O Jackson, entra aí, Jackson. Merlin, entra aí, Merlin. Merlin.
Entrou a lavanda. Essa aí é nova. A lavanda é nova aí. Essa eu não conheço. Lavanda. Oh, bora aí. Bora que bora. Bora, galera. Galera. Cadê os likes, galera? Tropinha, marca aí os grupos de vocês aí do Free Fire. Poxa, bora todo mundo. Vamos dar a bola pra todo mundo. Oh, baby, baby. Ratatata, larala. Bora cair aonde, hein, galera? Nós vamos cair aonde? No Crocs? Crocs, Crocs? É no Crocs. É no Crocs. É no Crocs. Minha boneca é ruim de andar, meu. Ela é muito ruim. Cadê a tropa? Nossa, a tropa tá lá embaixo, eu tô aqui moscando. Heading to supply point. É um só. Bora, tio. Bora pular. Bora pegar aqui, tio. Não peguei nada. Tava aí, né? Estão vindo de novo. Vamos
Lá na minha cola. Tá dando tiro em mim. Quem será que tá dando tiro? Tá me dando tiro. Que raio é esse? Criatura, vocês desceram aí pro cara? Bora, todo mundo. Bora. Genial. Atrás dele aqui. Cadê o cara que tava aqui? Pô, tem um cara nas minhas costas, para. Olha o cara lá na frente, piar eu aqui, piou eu, meu. Lá na frente, olha lá. Desceram a ripanelar. Zé Moitinha, é isso mesmo. Desce a Moitinha. É o Zé Moitinha. Ô, Zé Moitinha, desceu a ripanatia. Ixi, desceu a ripanela também aqui. Aí lascou, hein? Uxa. Agora só ficou dois, a lavanda e o... Oxa, Lossi. Lossi. Socorro, eu já morri faz tempo. Gente que tá aí, deixa o like, galera. Oh, ajuda a tia nos like. Tá bravo, hein, gente? Os like é bom, hein? Tia gosta. Tropinha, deixa os like aí, tropinha. Inimigo à vista. O cara não salvaram o cara, ele morreu. Vai morrer, morreu, já era. Bora juntos! Morreu, virou mala. Viramos mala, só sobrou o número 4. 3, lavanda. É a lavanda. Oh. Oh, guys, agora lascou. Todo mundo atento. Todo mundo atento. Oh, todo mundo dentro. Ah, ele salvou o fratar lá. Ah, vocês vão levar, hein? Bora aí. Aí dá buiá, hein? É os papapá, vai levar todo mundo. Genial. Preciso de kit médico. Também preciso. Preciso de todo. Oh, preciso de like. Oxa. A tia precisa de like. Cadê a tropa? Oh, tia. Vai, vai, tia. Vai. Vai correr, já alcança. Bora lá, vamos descer a ripa. Será que não sobrou nada nessa caixa? Tem sobrado alguma coisa, não é possível, eu tô vou carregar tudo. Meu. Nossa! Vou carregar tudo, cara, sério.
Você vai com a farinha, a farofa tá pronta, galera. Olha aqui, a farofa já tá pronta. Corre que nem a doida, não acha nada. Um celeiro. Essa é melhor. Bora todo mundo. Bora descer a ripa. Não tem nada aqui. Já pegaram tudo. Não deixa mais nada. Ok. Vitor, ô Vitor, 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 Vitor. Vou achar aqui. Mais uma caixa de lona naquela outra caixa. Tem nada. Aqui deve ter um trem. Vamos lá pegar a mochila. 18. Bora caçar algum kit, kit e racha. Kit e racha, cabeça. Bora aí, um kit, kit salva. A tia morreu porque alguém me matou por detrás. A menininha. O menininho desceu pra mim. Ô, lavanda. A lavanda me matou. Não. A lavanda não pode ter matado. Alguém me matou. Que é o Will? Só falta comer as paredes. Matheus, se deixar ali, come mesmo. E deixar o Will comer as paredes. Oh, descer a ripa, nós já era. Deixa, né? Ele come as paredes, come tudo. Que horas tem? Já tá passando. Nossa, meia-noite e meia. É. E essa vai ser a saideira. Se eu ficar jogando, vai ter a uma. Deixa, daí lascou. Essa é a saideira, então, hein, galera? Meia-noite e meia já. Morreu, acabou essa, tchau, pardal. É só amanhã agora, senão tinha... Vai ter que guardar coisa ainda aqui, né? Quem não jogou, joga amanhã. É, já passou da hora, né? Noite, é meia-noite e meia ainda. Hoje é terça-feira. Né, Matheus? GG. Né, Matheus? Já é meia-noite e meia. Hoje ainda é terça-feira. Mas aí é bom final de semana, dormir mais tarde. Vai até às 6. 6 pra quê? Fez pra quê? Ô, Matheus. A tia aguenta, aguento nada. Tô cansado do equipamento. Morreu todo mundo, Matheus. Já era, ó. Foi-se. Galera, vou deixar vocês aqui. Amanhã voltarei novamente, se Deus quiser e quer. Ô, bora jogar. Dá umas ideias aí pra nós ver o que eu posso fazer pra melhorar a live, jogar mais, ou sei lá, ou jogar outra coisa, sei lá. Mas valeu, hein, Matheus. Boa noite. Deus abençoe a cada um que entrou aí. E bora amanhã, né? Joga mais. Estou cansada. Tá dançando aí. Até amanhã, Matheus. Oi, sim, Matheus. Valeu. Até mais amanhã. Beijinho pra quem fica. E beijinho pra quem vai. Oh, bora aí, é nóis. Opa, bora fechar. Mas já ia fazer errado. Bora fazer errado. Peraí, deixa eu ver se eu entro. Aqui eu entro. Bora aí.